Então, o título dessa aula ficou sendo Educação após Auschwitz, que é o título de um dos artigos mais conhecidos do Adorno. Se bem que a gente não vai trabalhar propriamente esse artigo, que eu vou trabalhar aqui com vocês, é o artigo sobre o antissemitismo, é o estudo que o Adorno faz a respeito do antissemitismo. E o Educação após Auschwitz, ele entra como a conclusão, né, do que a gente faz a partir desse conhecimento. Tá? Então, quem são esses teóricos? O nome dessa escola teórica é a chamada Teoria Crítica da Escola de Frankfurt. Ela vai compor um grupo de pensadores das mais diversas disciplinas. Então, tem filósofo, tem músico, tem psicanalista, tem sociólogo, tem economista, né? Tem vários pensadores de diversas áreas que eles vão se reunir na década de 30. Final da década de 20 já começa assim, um embriãozinho desse grupo de pensadores. Mas eles vão se consolidar realmente no final, na década de 30, em torno da Universidade de Frankfurt, mas criando um instituto meio que independente assim, da universidade. Tá? É um instituto filiado à universidade, mas é filiado, mas é independente, vamos dizer assim. Né? Financeiramente, pelo menos, era independente, o que foi muito bom para a escola, porque assim eles não ficavam dependentes do recurso da universidade. E a gente calcula o bem que é isso, né? A gente poder ter o pensamento, exercer um pensamento mais livre, né? Sem o compromisso de de seguir a linha da universidade, de seguir a linha do governo, ou qualquer coisa nessa linhagem, tá? Bom, nós estamos na década de 30, na Alemanha. Vocês conseguem calcular o que isso pode significar. Então, é o entre-guerras. E é o momento em que a Alemanha está caminhando a passos largos em direção à implantação do sistema nazista. Tá? E a maioria desses pensadores aqui, eles são judeus. Tá? Então isso vai gerar alguns probleminhas. Que, na verdade, a maior parte do que a gente chama escola de Frankfurt não se deu em Frankfurt, porque eles tiveram que fugir para os Estados Unidos. A maior parte dos trabalhos deles foram feitos nos Estados Unidos, então. Mas, como a origem era em Frankfurt, a gente convencionou continuar com esse nome. Bom, alguns problemas, né, os três principais problemas que esses pensadores vão diagnosticar na sua época e que vão exigir uma reformulação da maneira de se fazer ciências sociais naquele momento. Tá? O primeiro deles é aquele momento histórico que vocês já conhecem, que a gente tem a ascensão do capitalismo monopolista. O que foi isso? Quando o capitalismo ele surge a partir de pequenos burgueses que vão formando pequenas empresas e, ao longo do processo histórico, essas empresas vão sendo compradas umas pelas outras, formando grandes conglomerados. Tá? Então, você chega a setores inteiros que são explorados por apenas um, dois empresários. Tá? Então, isso é chamado capitalismo monopolista. Quando você tem o capitalismo chegando nesse estágio de que os diversos setores da economia eles são controlados por grandes conglomerados, fica muito custoso para o Estado permitir o andamento do liberalismo clássico. Aquela ideia de que o Estado não pode intervir na economia, que as empresas elas têm que seguir o seu curso livremente. Tá? Ok, se as empresas seguem o seu curso livremente, se é uma meia dúzia de sorveteiros que vai à falência, isso não tem importância pro sistema. Mas quando você tem algum desses grandes conglomerados, bancos, empresas petrolíferas, alguma coisa nesse sentido, que vão à falência e isso acontece, isso vai ser muito custoso para o Estado e para a sociedade em geral, né? O desemprego gerado vai ser enorme. Então, o Estado ele não pode mais permitir que essas empresas se autorregulem. Tá? Então, aquilo que a gente chamava de liberalismo clássico ele vai cair. A partir de agora, o Estado ele tem que controlar a taxa de juros, ele tem que ter alguns mecanismos de controle da inflação, ele tem que ter políticas de bem-estar social para ajudar a população em períodos de desemprego ou de doença, como a gente está vendo agora. Então, não dá mais para as empresas, né, para a economia em si se regular com um tal de Estado mínimo.
Isso fica bem nítido a partir da crise de 29, tá? Então, isso é uma questão importante, porque a partir de agora, na prática, o Estado se transforma no principal burguês. Percebe? A função do Estado é gerenciar todo o processo empresarial, todo o processo capitalista. O Estado é o maior empresário, é o maior investidor. Então, com isso, você está atenuando aquela tendência que o Marx tinha previsto e vários outros teóricos marxistas depois vão aprimorando essa ideia, essa tendência autodestrutiva do capitalismo, ou seja, que ele iria mergulhar em crises econômicas cada vez mais graves, até que aconteceria uma crise extremamente forte que ia colapsar o sistema, e a partir dessa crise extremamente forte ia ter lugar a Revolução Socialista, a Revolução Proletária. Então isso não aconteceu em 1920, e essa nova forma de regulação do sistema, é o que eles vão dizer, vai reduzir cada vez mais a probabilidade de que a Revolução Socialista aconteça. Tá? Qualquer empresa que for quebrar, o Estado já vai intervir para oferecer um empréstimo ou oferecer qualquer tipo de forma de reestruturação dessa empresa. Segundo ponto, que também vai ser um retardante da Revolução Proletária, é a ascensão da classe média, que também foi uma coisa que o marxismo clássico não tinha previsto. Ele previu a ideia de que a sociedade seria dividida em duas classes, burguesia e proletariado, uma burguesia em constante enriquecimento e um proletariado em constante empobrecimento. Mas não foi isso que aconteceu historicamente. Historicamente, alguns dos proletários conseguiram enriquecer, conseguiram ascender socialmente, conseguiram melhorar as suas condições de vida, tá? E aí formando a chamada classe média. E essa classe média, ela tem um comportamento político diferente em relação ao proletariado. Ela não se vê como proletária. A partir do momento que você se enriqueceu, embora ela seja tão vendedora de força de trabalho quanto os proletários, ela não se enxerga assim. Ela se enxerga mais como parte da burguesia do que como parte do proletariado. A identificação política e filosófica dessa classe. Então, isso vai causar um racha no movimento operário. Essa classe média, ela não tem interesse em fazer uma revolução socialista, porque na cabeça dela, ela demorou tanto tempo, foi tanto esforço para conseguir subir na vida, e a partir de agora eu vou ter que redistribuir a renda, redistribuir os recursos. Não, isso ela não aceita. Então isso também vai provocar mais um enfraquecimento aí no chamado movimento proletário. E um terceiro ponto, que também é muito forte nessa época, é a ascensão dos regimes totalitários, tanto de direita quanto de esquerda, seja na Europa, seja nos Estados Unidos. Tá? Professora, regime totalitário nos Estados Unidos? Sim. Sim, a gente teve na época, acho que era o Franklin Roosevelt. É o Franklin Roosevelt. Ele quase que completa 4 mandatos consecutivos, assim. Tá, por mais que é uma eleição, o cara vai ganhando, nos Estados Unidos tem reeleição infinita e tal, mas eu fico me perguntando, né, como é que tipo de manobra mental um cara tem que fazer na cabeça das pessoas para ir se reelegendo assim várias vezes seguidas. Na Europa é mais fácil da gente perceber, né, quais são esses regimes totalitários. Então você tem na Itália, você tem na Alemanha, Portugal, Espanha, na Rússia, tá? Que eram regimes extremamente sanguinários, tá? E que vão dificultar muito a praxis política. Sabe? Esse negócio de sair na rua fazendo manifestação não era um negócio muito simples de se fazer naquela época. Até aí, a gente poderia até citar regimes que, ao longo da história, foram muito mais sanguinários do que esses regimes europeus. Tá? Mas o que assusta esses pensadores e assusta os filósofos até hoje é o momento histórico e o lugar onde eles acontecem. Porque ninguém estranha quando você vê algum tipo de barbárie desse tipo, num governo que sai matando seus próprios cidadãos. Ninguém se assusta quando isso acontece na África ou no Sudeste Asiático. Já repararam nisso? A gente tem essa noção, né? Quando acontece alguma tragédia na França, todo mundo... Oh,
Que tragédia, a humanidade está indo pro buraco. Mas quando acontece alguma coisa na África, no Sudeste Asiático, ninguém tá nem aí. Como se a gente já tivesse acostumado que esses lugares sejam loucos aí da tragédia e do desentendimento político. Mais ou menos isso. Mais ou menos essa vibe dos caras. Né? Aqui, justamente nesses países que foram considerados os berços da civilização, principalmente a Alemanha. E, tipo, não é mais no ano 1100, não é mais na época dos bárbaros, cara. É em pleno século XX, sabe? A Alemanha que nos deu Kant, a Alemanha que nos deu Lutero, a Alemanha que nos deu Hegel, Beethoven. Cara, quantos intelectuais maravilhosos a gente consegue pensar que a Alemanha nos trouxe. Então, um dos países que a gente considera mais o berço da civilização ocidental foi o berço da maior barbárie que aconteceu durante o século XX. Então, isso é uma interrogação muito grande, né? Tipo, why? Né? Como é que a galera se entregou a esse tipo de ideologia? Então, é isso que eles vão tentar investigar. Como foi que a gente recaiu nessa barbárie tão, tão tremenda, justamente no lugar e na época que a gente achava que isso era muito, muito improvável, com o grau de esclarecimento que as pessoas têm hoje. Aqui uma citação do Marcos Nobre, que é um estudioso brasileiro da teoria crítica. Qual é a questão dos frankfurtianos? Eles não vão ficar presos ao chamado marxismo ortodoxo, aquele marxismo que explica os fatos sociais com base, basicamente, em questões econômicas e políticas. Fatores econômicos e políticos. Eles vão buscar muito das suas respostas na psicologia, na psicanálise. Ah, eles vão fazer essa crítica de que é isso que falta nas ciências sociais. Tem muita coisa nas ciências sociais que você não consegue explicar somente evocando fatores econômicos. Você tem que entrar realmente na cabeça dos indivíduos para tentar entender o que se passa ali para esses momentos de loucura que a gente perpetra aí pela história da humanidade. Então, periodicamente, eles dizem sempre isso, as periódicas recaídas na barbárie que a humanidade tem, né? Parece que a gente vive períodos democráticos e períodos autoritários, como se fosse cíclico o negócio. Então, essa pergunta, é isso que eles acreditam que está faltando, uma interpretação psicológica do ser humano, que o marxismo tradicional não dá conta de fazer. Então, o Marcos Nobre ele vai dizer o seguinte. Nesse sentido, quem quer que continue a repetir hoje como verdade inabalável o diagnóstico de Marx, por exemplo, deixa de ser crítico, pois o essencial é que seja capaz de produzir novos diagnósticos do tempo da perspectiva teórica e prática inaugural de Marx. Repetir como verdade o que Marx ou qualquer teórico crítico afirmaram é cair no dogmatismo que a teoria crítica busca a todo custo evitar. Então, a ideia de que não dá para no século XX, no século XXI, a gente ainda ficar repetindo o modelo clássico de luta de classes. A ideia de que a sociologia é mais do que isso. Ah, o ser humano não é só economia, o ser humano não é só política, o ser humano é psicologia também, então isso tem que ser considerado. Aí é uma esfera que foi sempre renegada, assim, dentro das ciências sociais, de maneira geral. A gente sempre buscou entender o que acontecia externamente ao homem, e não internamente. Até aí você vai falar, não, mas até aí, quando Marx escreve, ainda não tinha o Freud é posterior ao Marx. Ok, né? Mas teve marxista que veio depois de Marx e Freud, e mesmo assim não considerou. Então, fica a dica da gente não ficar sempre preso à nossa disciplina, à nossa ciência. Tá? A gente evoca tanto a questão da interdisciplinaridade, então a ideia é de você realmente tentar buscar contribuições para a sua área em outras áreas, que elas também têm coisa muito interessante para te dizer, sim. Então eu vou expor aqui para vocês hoje o texto Elementos do Antissemitismo. Esse texto faz parte desse livro aqui. Não sei se vocês estão conseguindo enxergar. Esse livro se chama Dialética do Esclarecimento.
Ele é composto por dois dos os que são considerados os principais autores da escola de Frankfurt, que são o Theodor Adorno e o Max Horkheimer, são dois judeus. É a obra magna, assim, da escola. Ele é publicado em 1947, ou seja, logo que acaba a Segunda Guerra Mundial, tá? E tem algumas particularidades esse livro. Ele não é uma sequência de capítulos, ou seja, cada capítulo ele pode ser lido independentemente um do outro, tá? E eles vão abordar diferentes assuntos. Então, tem um capítulo que fala sobre filosofia, tem um capítulo que fala sobre literatura, tem o capítulo que fala sobre o racismo, que é essa questão do antissemitismo, tem um capítulo que fala sobre a mídia, que é o capítulo sobre a indústria cultural. Então, eles pegam diferentes aspectos da cultura, para fazer toda uma crítica geral da cultura. Tá? O capítulo sobre o antissemitismo é o último. Tá? O último peronomútil, assim, tem mais uns fragmentos depois, eles colocam alguns fragmentos assim não terminados, mas capítulo consolidado mesmo, o elemento do antissemitismo é o último. Como se quisessem dizer que você precisaria compreender tudo o que foi dito antes no livro para você conseguir entender efetivamente o que é o antissemitismo. Tá? Se você não tem intimidade com a escola de Frankfurt, que é o que eu estou tentando fazer aqui para vocês, eu imagino, né? Se você não tem intimidade com a escola de Frankfurt, começar pelo texto do elemento do antissemitismo é uma péssima ideia. E, no entanto, é isso que eu estou fazendo aqui. Ok, vamos ver se dá certo. Porque é um texto que exige realmente não conhecer uma intimidade maior assim com os escritos, os frankfurtianos, já conhecer a linguagem deles, que não é muito fácil, muito pelo contrário. Então, são pensadores difíceis, eles escrevem rebuscadamente, bem, bem rebuscado mesmo, é chato de ler nesse sentido, porque não é uma leitura de fácil compreensão, eles não tinham essa intenção, é deliberado. Eles não tinham essa intenção de serem facilmente compreendidos, que eles tinham esse medo de virar literatura de autoajuda, por isso eles fazem uma linguagem bem difícil, que é só para doutos intelectuais conseguirem compreender. Isso vai levar a eles as várias acusações de serem extremamente elitistas, extremamente pedantes, justamente porque o conhecimento deles é bem difícil. Não são de todo erradas essas críticas, tenho que admitir, mas também eu acho que falta um pouco de boa vontade pela academia mundial e brasileira de tentar entender isso. Talvez você não entenda o sentido profundo do texto, mas alguma coisinha fica. Tá? Se você quiser se aventurar, eu recomendo que o primeiro texto que você leia deste livro seria o capítulo sobre a indústria cultural, que ele faz uma crítica da mídia, que é um assunto que a gente está mais acostumado. Né? Todo mundo tem algum tipo de crítica para mídia e você vai conseguir se identificar, né? Eu tenho um vocabulário um pouquinho mais simples. Mas esse texto do antissemitismo realmente é um pouco complicado, não só para você ter essa necessidade de conhecer realmente o mote da escola de Frankfurt, mas também conhecer um pouquinho do que é o judaísmo, conhecer um pouquinho de psicanálise e por aí vai. Mas a gente tenta. Então, qual a ideia? Ao longo do livro, ele vai percorrer qual foi a trajetória descrita pela humanidade em direção à construção de um pensamento racional. Qual é a tese que eles têm no primeiro capítulo, que é o conceito de esclarecimento? Em linhas gerais, a ideia deles é o seguinte, tá? Para vocês entenderem depois o que eles vão discutir no antissemitismo, falando desse capítulo primeiro. Então, no capítulo conceito de esclarecimento, eles vão traçando a trajetória da humanidade, como foi que a gente chegou em direção ao que eles chamam ao processo de esclarecimento, que seria essa nossa libertação em relação aos mitos, às crendices, em direção à ciência. Como foi que a gente construiu intelectualmente essa trajetória? Então, eles dizem que, inicialmente, o ser humano era dominado pelo medo dos elementos naturais. Vamos pensar um trovão, né? Para o homem primitivo, isso realmente seria um negócio que assustaria bastante. E para se livrar do medo, o ser humano foi criando sistemas explicativos do mundo, tá? De acordo com aquela capacidade intelectual que ele tinha naquele momento histórico.
Então, num primeiro momento, ele vai criando mitos, né? Então, ele cria, fala sobre deuses que governam as forças da natureza. Num segundo momento, esses mitos serão sistematizados em religiões, ou seja, os mitos de várias culturas vão se unindo para formar o que a gente conhece hoje por religião, associado também a um código moral, a uma narrativa sobre como surgiu o ser humano, né, qual é a finalidade do ser humano na Terra. Então, esses mitos eles vão sendo todos amalgamados num todo um pouco mais coeso, que seria as religiões. E, à medida que a gente vai evoluindo a nossa capacidade de compreender os fenômenos naturais, a gente desiste das religiões e passa para a ciência, tá? Que também, qual é o objetivo da ciência? Também explicar as coisas que acontecem no mundo, mas agora sem falar da existência de uma entidade externa ao mundo que governa tudo, que seria Deus ou qualquer coisa que o valha em outras religiões. Tá? Então, essa trajetória que a gente percorre, a gente supera o nosso medo dos eventos naturais, criando primeiro mitos, depois criando as religiões, depois criando a ciência. O que eles vão dizer, então, é que a ciência ela tem a mesma origem e a mesma finalidade que os mitos e a religião, que é explicar as coisas do mundo. Tá? Então, nesse sentido, a essência da ciência ela não é diferente da essência da religião, da essência do mito. Então, tanto o mito quanto a religião, eles também queriam explicar as coisas do mundo e explicar as coisas do ser humano. Tá? A grande diferença entre eles vai ser a forma que elas vão fazer isso. Mas o objetivo, tanto do mito, quanto da religião, quanto da ciência, é o mesmo. Explicar, né, descrever o funcionamento do mundo e das sociedades humanas. Tá? Então, a ciência ela tem a mesma origem que o mito e que a religião. Então, é um erro nosso a gente pensar que a ciência ela está assim tão distante da religião, que ela é uma coisa completamente apartada, separada dos mitos e das religiões. Eles são muito mais próximos, eles guardam alguma intimidade. E, então, essa é uma primeira crítica que eles fazem, que a ciência ela não é tão diferente da religião quanto a gente gostaria que ela fosse, quanto a gente projeta que ela fosse. E segundo ponto é que, justamente por essa semelhança, por essa mesma origem, a ciência não está isenta de voltar a ser mitologia, de voltar a se comportar como uma religião, de voltar a se comportar como um mito. Justamente porque ela é tão totalitária quanto são os mitos, quanto são as religiões. Tá? Por quê? Porque a ciência ela também não admite discursos contrários a ela. A gente reclama que a religião é totalitária, que ela não admite discursos que a contrariem. Ciência também não. Tá? Uma vez que a ciência delimitou o que é o objeto científico, qualquer coisa que não se encaixe nele é desconsiderado como ciência. A gente tem até hoje uma briga grande entre as ciências naturais e as ciências humanas, com os cientistas naturais que não consideram as ciências humanas como ciência, já que as ciências humanas não partilham do método das ciências naturais. Por exemplo, só para dar um exemplo aqui bem, bem simples para ilustrar o que eu estou querendo dizer. Então, é essa crítica que eles fazem. A ciência ela é tão totalitária quanto é a religião, quanto é a mitologia. Ela delimita o seu campo de estudo e não admite contestação. O discurso científico não admite contestação. Tá? Então, no momento em que o discurso científico ele não admite contestação, ele se torna uma religião. Ele se torna uma mitologia. Ele regride. Tá? Então, é essa a crítica deles. Eu falo, é essa a importância que uma pessoa esclarecida, ou seja, uma pessoa que percorreu toda essa trajetória, né, de sair dos mitos, sair da religião e cair na ciência, é esse o cuidado que uma pessoa esclarecida tem que ter. Eles não estão querendo dizer que a gente tem que abandonar a ciência. Não é isso. É a ideia de que a gente tem que ter noção de momentos em que a gente pode estar sendo tão totalitário quanto foram essas visões de mundo que a gente deixou no passado, que a gente abandonou. Tá? A gente tem uma mente mais aberta
em relação às discussões dentro da ciência. Em linhas bem gerais, assim, é isso, tá, pessoal? Então, a gente transforma, o perigo é esse, né? A gente transformar a nossa ciência em um dogma. E aí, essa crítica que eles fazem também da gente transformar o marxismo, por exemplo, em um dogma. Então, tudo é luta de classes, tudo pode ser explicado pela luta de classes. Não. Na hora que você faz isso, você transformou a ciência num dogma. Tá? Então, essa é a ideia de quanto mais você se torna um pensador racional, né? Não tudo, achei a explicação definitiva, né? Tudo pode ser explicado pela luta de classes. Cara, você recaiu na irracionalidade, você transformou a ciência numa religião, transformou a ciência numa mitologia. E no momento em que a ciência recai na religião e na mitologia, ela pode se submeter a comportamentos irracionais, tá? Cuja maior expressão aí na história recente da humanidade, eles vão dizer, foi o holocausto nazista. Tá? E aí a gente vai tentar explicar alguns motivos de por que ocorreu. Né? O por que existe o antissemitismo e por que ele é uma tendência constante na humanidade, bem, se não impossível, talvez bem difícil da gente reverter. Então o texto tem 7 subcapítulos, os 3 primeiros são mais curtinhos, acho que os 5 ou 6 é que são os mais longos, tá? Então o primeiro subcapítulo, eles estão apresentando a ideia, eles definem o que é o antissemitismo e eles vão colocar ali só jogando a ideia de que a primeira coisa, a primeira condição para que exista o antissemitismo na sociedade é a necessidade que a ordem social tem de desconfigurar o ser humano. Tá? Então, a sociedade de massas, para uma sociedade ser massificada, para que exista um comportamento que tem que ser obedecido por todos, você não pode ter o pensamento individual. Tá? Então, essa é uma primeira coisa que a sociedade de massas vai fazer. Por isso, por exemplo, né, que tem o capítulo ali sobre a indústria cultural, ali dentro do livro, que eles vão discutir essa questão da sociedade de massas. Então, a sociedade de massas é a sociedade do pensamento único. Então, existe apenas uma forma correta de pensar, que é, por exemplo, a ideologia do consumo, que a nossa função diante do mundo seria produzir e consumir, tá? Eu comecei a gravação, gente? Peraí, tô aqui falando... Ah, comecei. Ai, que susto. Então, a nossa função seria simplesmente produzir e consumir. Então, você não tem mais um pensamento autônomo. E qualquer tipo de pensamento autônomo é desencorajado. Se você for querer levar um modo de vida diferente, você vai ser excluído da sociedade, porque nessa sociedade a única maneira de você ser feliz é tendo um emprego estável, uma esposa, 2 filhos e um cachorro. Esse é o ideal de felicidade, né? A gente não admite, essa sociedade massificada, ela não admite outras formas de se viver. Então é a sociedade do pensamento único, tá? Você desconfigura toda a individualidade do ser humano em nome de um pensamento que tem que ser coletivo para que a sociedade funcione bem. Tá? Então, esse é o primeiro ponto. Então, tudo aquilo que é subjetivo, tudo aquilo que é único em você, tem que ser aniquilado. Tá? E se a sociedade não for aniquilada, tipo, você mesmo se força a se aniquilar, você mesmo se força a se adaptar. Pode reparar em qualquer tipo de pessoa que tenta ter um comportamento desviante em relação a essa ordem, o tanto de penúria que ela sofre ao longo da vida, qualquer que seja esse comportamento desviante. Tá? Então, esse é o primeiro ponto. Segundo ponto, vai falar sobre o ressentimento com relação à utopia liberal. Tá? Que essa sociedade massificada, o capitalismo massificado, ele também é uma sociedade do ressentimento, tá? Que eles vão pegar essa ideia de ressentimento aí do Nietzsche, que vai trabalhar bastante, né? Mas agora, o Nietzsche trabalha o ressentimento em relação ao cristianismo,
Mas os frankfurtianos, eles ressignificam esse conceito de ressentimento aí para a sociedade capitalista do século XX. Então, ele diz assim, que a gente teve a classe média. Qual é o sonho sempre da classe média? Qual é a ideia que a gente passa para os nossos filhos? Que você tem que estudar muito, trabalhar muito, para você conseguir subir na vida. Beleza. A gente vai lá, né, estuda muito, trabalha muito, nem sempre a gente consegue subir na vida. Alguns conseguem, mas alguns não. Então a gente tem o que a gente chama, o que eu vou chamar aqui de utopia liberal. Essa ideia de que basta querer, basta se esforçar, basta se dedicar que você vai conseguir subir na vida. Tá? E a grande maioria das pessoas que tentam esse caminho, elas infelizmente elas não conseguem. Ou pelo menos não conseguem tanto quanto elas gostariam. A gente pensar que quanto mais a gente estudar, quanto mais a gente trabalhar, quanto mais a gente se dedicar, melhor vai ser a nossa vida econômica e social, toda a nossa prosperidade material, de modo geral. E não é bem assim, né? E chega um momento histórico que a gente percebe que não é bem assim. Tá? Isso não vai ser, vamos dizer assim, tudo na mesma época, tá, pessoal? Isso que eles estão falando é um diagnóstico para a Alemanha, tá? Mas isso pode acontecer em diferentes épocas e nos diferentes lugares. Então, ele vai dizer que a classe média, ela chega um momento histórico que ela percebe que ela não ascendeu socialmente tanto quanto ela gostaria, tanto quanto ela se esforçou. Então, ela começa a perceber que essa, quem é que está me enchendo o saco? Ah, minha irmã, para. Então, a classe média começa a perceber que não é tão simples assim. A ascensão social, ela percebe que ela foi enganada. Ou que, melhor dizendo, que ela se deixou enganar pela utopia liberal, por essa ideia de que a gente, basta você se esforçar, basta você se dedicar, que você vai conseguir subir na vida, tá? E que também, né, outro engano, né, mesmo para aqueles que subiram na vida, que a prosperidade material lhes traria felicidade. Que também é um outro erro que a gente comete muito. Sim, né, realmente um aumento, a gente tem vários estudos sobre isso hoje, já naquela época não. Mas hoje sim, né, que um certo aumento da prosperidade material deixa as pessoas mais felizes. Mas parece que tem tipo um ponto assim, um tipping point assim, que a partir dali não. Tipo, uma pessoa que ganha 1 milhão de reais por mês não é 10 vezes mais feliz do que a pessoa que ganha 100 mil, e a pessoa que ganha 100 mil não é 10 vezes mais feliz do que a pessoa que ganha 10 mil, e a pessoa que ganha 10 mil não é 10 vezes mais feliz do que a pessoa que ganha 1000. Mais ou menos nessa ideia. Então a curva não cresce acompanhando a sua renda. Então, primeiro que as pessoas não ascenderam socialmente e isso também não trouxe felicidade para elas. Né? Então essa classe média é uma classe média frustrada. É uma classe média que se percebe enganada. A gente vai retomar um pouquinho disso na última aula de clima. Vocês vão ver que dá para fazer uma ponte com esse conhecimento. Tá? Então é uma classe média frustrada, infeliz, e ela vai recalcar essa felicidade. Porque ninguém gosta de admitir que é infeliz. Ninguém gosta de admitir que fracassou, né? Então a gente quer ampliar isso para o mundo. Exatamente na vibe: se eu não sou feliz, ninguém mais vai ser. Ah, então eu vou encher o saco de todo mundo, eu vou dificultar ao máximo as condições para que qualquer outra pessoa tenha ascensão social. Do tipo, se eu não conseguir, o outro que é mais pobre do que eu também não vai conseguir. E é uma coisa que deixa a gente mais irritado, né? Quando a gente vê que a gente, que surgiu de uma classe mais média assim, tenta, estuda, não consegue, e aí eventualmente uma pessoa que é mais pobre do que você tem um pouco mais de sorte na vida e consegue subir, consegue ascender socialmente. Isso gera muita raiva na classe média. Tá? Então é daí que surge esse ressentimento. A gente não gosta de ver o outro feliz. Não sei quem foi que falou, cara, que a inveja é o pior dos pecados. Porque o invejoso, ele
Ele não quer aquilo que é do outro. Não é isso que é inveja. Querer aquilo que é do outro é cobiça. A inveja é a felicidade pela desgraça alheia. Do tipo, eu não me importo de ser um desgraçado, desde que o outro seja mais desgraçado do que eu. É mais ou menos essa, ideia. Então a gente fica ressentido de ver outras pessoas terem mais sorte na vida do que a gente, de ver outras pessoas mais felizes do que a gente, e aparentemente sem muito esforço. Porque afinal de contas, nós somos as pessoas mais esforçadas do mundo, não é verdade? Você conhece alguma pessoa mais esforçada do que você? Todo mundo se acha. Todo mundo acha que, não, eu aqui fiz o maior esforço do mundo. A minha história é a história de vida mais desgraçada do mundo. A gente sempre acha que o nosso esforço é que é o mais valioso. O esforço do outro não é valioso. Então a gente não conhece a condição de vida do outro, a gente conhece só a nossa. Então a gente julga a condição de felicidade do outro. Então esse é o primeiro ponto. Esse desejo de que o outro não seja feliz, de que o outro não pode ter ascensão social. Tá? Outra coisa também que acontece muito na cultura nesse momento é que acusações sucessivas, teorias da conspiração mesmo, de que os banqueiros judeus, tem um grande número de banqueiros que são judeus, que eram os banqueiros judeus que estavam financiando a ascensão do regime soviético. Tá? Como a gente odeia comunista, então a gente odeia também quem financia comunista. E aí, no caso, as teorias da conspiração diziam, né, que, tipo, na Rússia, mano, aquele cafundó do Judas, assim, que não tem nada, como foi que os caras conseguiram ascender socialmente, ascender, né, criar um país tão forte, tão rápido? Só pode ter sido dinheiro de judeu. É isso que as teorias da conspiração vão dizer na época. Ou seja, a ideia de, tipo, em vez de judeu dar dinheiro pra mim, tá dando dinheiro pra comunista. Mais ou menos essa a acusação. Então, tipo, eu, em vez de eu ascender socialmente, aí, em vez do judeu me dar dinheiro para ajudar a minha vida, não, ficar ajudando comunista. Tá? Então, isso também vai ser um elemento que vai ajudar a fomentar o antissemitismo. Outra questão também é que os judeus, eles estão nas universidades. Tá? Eles são intelectuais, bastante. E a gente também não gosta de intelectuais. Tá? Porque o intelectual é aquela pessoa que não faz esforço físico e que, então, essa é a primeira coisa, né? O intelectual, ele não faz esforço físico, e segundo, o intelectual pensa, o que a sociedade massificada é negada. A sociedade massificada, ela não pensa, ela só trabalha e paga conta, né? Ela não tem esse direito de pensar, de refletir sobre o mundo, tá? Então a gente tem inveja do intelectual, porque a gente trabalha duro, a gente se esforça, a gente não tem um minuto de sossego. O intelectual não, né? Ele fica ali de boa, só pensando, só refletindo. A gente não gosta. A gente não gosta de universitários por causa disso. A gente acha que o trabalho intelectual, ele tem menos valor do que o trabalho físico, né? Já que supostamente exige-se menos esforço. Tá? Então essa é a vibe que tá rolando nesse momento. Então o antissemitismo, ele vai se mostrar como uma válvula de escape a todo esse ressentimento que as pessoas vão acumulando. Tá? Escolhe-se uma vítima, no caso vai ser o judeu, mas uma coisa interessante que o Adorno aponta é que as vítimas, elas são intercambiáveis ao longo da história. Existem fatores que justificam a escolha do judeu para ser o bode expiatório aí dessa válvula de escape para a cólera alemã. Mas a ideia é, ninguém está imune. Isso pode acontecer com qualquer um. A gente vai ao longo da história trocando os grupos que a gente escolhe para serem essas válvulas de escape para a nossa ira. Tá? E aí, qual é o discurso do antissemita? O antissemita, ele fala, ele se apresenta como um salvador da família, um salvador da pátria, um salvador da humanidade face a essa ameaça que o judeu representa. Ele vai se intitular como o defensor da verdade e o renovador da terra. Então, toda essa terra que está corrompida pelo judeu, o antissemita se apresenta como um renovador,
sempre apelando para esses valores da pátria, da família, da salvação da humanidade frente a essa praga que seria o elemento judeu, que estaria ameaçando a destruição da humanidade no momento em que ele impõe o seu modo de vida e os seus valores. Tá? E, no entanto, esse antissemita que se apresenta como o renovador, como o defensor da verdade, ele continua sendo um nada. Né? Tipo, se você for observar o que foram os antissemitas aí ao longo da história, tipo, eles não eram pessoas tão poderosas assim. Não eram pessoas tão estudadas assim, não eram pessoas tão sábias assim. Então, tipo, é muito mais um título auto-intitulado, sabe? Porque o que eles realmente produziram ao longo da história para se intitularem tão grandiosos assim, para realmente se mostrarem como os renovadores, como os defensores da verdade. Se você for analisar a produção, não estou falando só de produção acadêmica, estou falando de produção de vida mesmo, as coisas que foram feitas na vida, né, que dão esses indícios de que ele realmente tem algo a contribuir para a sociedade. Não. Ou seja, ele continua sendo um perdedor, ele é tão perdedor quanto aquela classe média fracassada. Né? Mas ele não reconhece isso, ele não, parece que ele não percebe isso, né? Esse fracasso, que esse fracasso dele, que ele é só mais um fracassado. Né? Mas ele se acha, né, já que ele não é judeu, ele se acha como o grande salvador, como o grande renovador da humanidade. Tá? Então, esse comportamento antissemita, o Adorno vai dizer, que ele se desencadeia em ocasiões assim que a gente se permite uma certa liberdade. Assim. Como assim? A gente vive sobre certas constrições sociais, né? A gente vive sobre certos códigos de conduta. Ah, você pode fazer isso, você não pode fazer aquilo. Você pode fazer isso, você não pode fazer aquilo. Mas tem momentos históricos que parece que dá uma liberada, dá uma soltada. Tipo, ah, agora a gente pode, né? A gente pode manifestar nossas ideias um pouco mais livremente. Né? E é isso que acontece. Quando a gente tem essa liberdade de mostrar nossas ideias mais livremente, a gente pode, sim, mostrar o nosso melhor, mas a gente pode também mostrar o nosso pior. Né? Fazendo um paralelo com o que acontece hoje, vocês podem identificar esse comportamento nas redes sociais. Então, tipo, as pessoas não se sentiam à vontade para manifestar as suas ideias quando elas se sentiam sozinhas num grupo. No momento em que você entra numa rede social, você percebe que há outras pessoas que pensam como você. Então, você pode, via rede social, se engajar em algum tipo de movimento, como você pode também se engajar em alguma pseudociência. Ah, então, essa relativa liberdade, esses momentos históricos em que a gente tem uma relativa liberdade de pensamento, são os momentos em que a humanidade mostra o seu melhor, mas também o seu pior. Tá? Então é o momento em que é permitido expor os seus preconceitos ali na Alemanha. É permitido, como tipo, sempre foi, né? Sempre foi permitido odiar judeus, assim. Mas assim, as manifestações, elas podem ser mais explícitas, né? Você pode sair por aí quebrando loja de judeu, por exemplo. E um problema que eles apontam aí ao longo de todo o capítulo é que você fornecer argumentos racionais para um antissemita não funciona. Por quê? Porque o antissemitismo é essencialmente um comportamento irracional. Em que você se baseia para dizer que o judeu é a grande escória da humanidade, que ele tem que ser eliminado? Se você for perguntar para o cara, você vai ver que a resposta dele são fatos essencialmente irracionais. Ah, mas os judeus querem destruir a família, os judeus querem destruir a pátria. Por mais que você mostre todos os méritos, ah, mostra esse judeu aqui que teve muito mérito, esse judeu que foi cientista, esse judeu que fez, né, que criou um império e tal, né? Não interessa quais são os feitos bons que você mostre de um judeu, não tem como você demover essa ideia dele. É falar, ah, não, mas olha aqui, né, esse judeu que criou esse invento e tal. Não interessa os méritos do judeu que você mostre, cara, não. O cara nunca vai, te escutar, ele é surdo. As coisas boas que vêm dos,
dos judeus, né? Então, é o que seria uma argumentação racional, né? Você mostrar que ele está errado, né? Mostrando os contra-exemplos. Mas ele é surdo, o antissemita é surdo aos contra-exemplos. Essa é a ideia do Adorno. Então, não adianta, é inútil, né? A gente tentar usar contra-exemplos para poder demover o antissemitismo. Tá? Terceiro tópico, né? A falsa consciência da exploração do trabalhador. A gente viveu um momento de virada na concepção do que é o trabalho material, o trabalho físico. Quando você tinha a antiguidade, né, então Grécia Antiga, Idade Média, o trabalho material, o trabalho com a terra, o trabalho dos artesãos, era um trabalho menos importante em relação ao trabalho intelectual. Então, o que os filósofos fizeram na Grécia Antiga, se você for pegar a metafísica do Aristóteles, textualmente ele diz isso, né, que o trabalho intelectual ele tem muito mais valor do que o trabalho material. Então, o filósofo, ele é uma pessoa muito mais inteligente, ele é uma pessoa muito mais intelectualizada, ele é uma pessoa que desempenha um trabalho muito mais difícil do que o artesão, do que o agricultor. Tá? Então, essa é a vibe que você vai ter aí dentro ao longo de toda a história da antiguidade, da Idade Média. Essa valorização do trabalho intelectual em detrimento do trabalho material. Tá? Isso tem uma virada com a Reforma Protestante. A Reforma Protestante, ela vai ser uma grande valorizadora do trabalho material, até hoje. Né? Os protestantes, eles são grandes valorizadores da prosperidade material, do trabalho material. Não só eles, não é que eles desvalorizam, não é uma desvalorização do trabalho intelectual, é uma revalorização, né, um resgate do valor do trabalho material. Então, a partir daí, historicamente, né, a partir da Reforma Protestante e mais tarde com o advento do capitalismo, a gente vai ter essa revalorização do trabalho material. Então, aquele cara, o agricultor, o artesão, o industrial, eles passam a se orgulhar mais do seu trabalho. Né? Esse trabalho que outrora era feito por escravos, por servos, né, agora é feito por uma mão de obra assalariada. É, e vê aquela imagem assim, típica da Reforma Protestante, né, da valorização do trabalho. Tá? Se vocês conhecem um pouquinho da teologia luterana, vocês vão ver bastante isso. Né? Eles valorizam muito esse trabalho duro luterano e principalmente calvinista também. Né? Eles valorizam muito essa pessoa que dá duro mesmo na vida, essa pessoa que realmente trabalha bem, né, para produzir a terra, né, aquilo que Deus falou que era para Adão e Eva fazer, né, para cultivar a terra, né, para realmente trabalhar, para fazer, né, esse mundão produzir. Tá? Então ocorre essa mudança de perspectiva, essa valorização do trabalho material, só que isso é um tanto ideológico. Por quê? Boa noite, professora. Continuo com atraso, resgatei uma gatinha ontem, estou na função de cuidar dela. Sem problemas, né? Os animais sempre é a nossa prioridade. Onde é que eu estava? Então, esse discurso, ele tem um tanto de ideológico. Por quê? Porque a gente fala, a gente valoriza o trabalho enobrece, né? Toda essa ideologia. Só que, tipo, o burguês mesmo não é o cara que põe a mão na massa. Quem põe a mão na massa é o proletário. Então, e esse burguês, né, que contrata o proletário, ele realmente valoriza o trabalho do proletário? Não, o Marx vai desmascarar isso, né? O proletário, ele nunca recebe aquilo que o trabalho dele realmente vale. Essa coisa de que o burguês protestante, que vai ser os primeiros burgueses, eles vão ser protestantes, esse burguês protestante dizer que valoriza o trabalho material, não é bem assim. Né? Não valoriza tanto assim, não. Ele não paga o seu funcionário de acordo com aquilo que o funcionário efetivamente merece, aquilo que o funcionário efetivamente produz. Mesmo porque se ele fizesse isso, ele não teria lucro. É isso que o Marx vai
desvendar, que o lucro ele surge a partir do trabalho social não pago, que é a mais-valia. Então, o trabalho que é motivo de orgulho é para você se apropriar do trabalho do outro, na verdade. Tá? Ok. Só que o proletário comum, povão, não percebe essa ordem. Ele não percebe toda essa teorização, assim, mesmo porque ainda nem existia, né, essa teorização marxista na época. Que dá nesse começo da modernidade, quer dizer. O trabalhador comum, povão, ele não percebe de onde é que vem o seu empobrecimento. Tá? Ele não tem essa noção de que o seu empobrecimento surge do fato de que o seu trabalho não é pago de acordo com aquilo que ele merece, e sim de acordo com o nível mínimo de sobrevivência que tem que ser garantido a ele pelo burguês. E que uma parte do seu trabalho que não é pago é então apropriado pelo burguês, e a partir daí é que surge o lucro. Toda a teorização do marxista que vocês já conhecem. Então o povão não compreende isso. Tá? Quando é que o povão percebe que tem alguma coisa errada no mundo? Que o seu trabalho não é valorizado? É no supermercado. É na hora de fazer as compras que ele percebe. Falou, não, peraí, tem alguma coisa errada. Onde é que fica o supermercado onde o governo pesquisa inflação? Que eu vou lá nele. Porque sempre a inflação está baixa. E toda vez que eu vou no mercado, não é bem isso que eu vejo. Tá? Então é nesse momento, na hora que o trabalhador vai às compras, é que ele percebe o descompasso que existe entre o seu salário e o valor daquilo que ele produziu. Tá? Só que, tipo, então de quem que é a culpa? Já que ele percebe que tem alguma coisa errada, e, de novo, né? Sempre que a gente vê alguma coisa errada no mundo, a gente quer achar um culpado. Então, de que é a culpa? A culpa é do comerciante. Óbvio. O preço que ele está colocando aí é arbitrário, é da cabeça dele. Esse produto claramente não vale isso. Eu não recebo isso para produzir isso. Eu recebo muito menos. Então, por que eu trabalho na fábrica de extrato de tomate? Eu recebo R$1.000 por mês para produzir 1 milhão de lata de extrato de tomate. Aí eu chego aqui, a lata de extrato de tomate está custando R$10. Que é isso. Então, na cabeça do povo, o culpado desse descompasso que existe entre o custo da sobrevivência e o valor que a gente recebe para ela, é a culpa do comerciante. A culpa é o comerciante que tira na cabeça dele o valor que vai colocar no produto. E quem é o comerciante? Ou pelo menos o seu estereótipo? É o judeu. Né? Então, eu vou odiar o comerciante, eu vou odiar o judeu. O judeu é o culpado da minha desgraça. O judeu é o culpado de ter esses preços tão altos no mercado. Ele é que coloca, ele que tira da cabeça dele o valor que ele quer cobrar pela mercadoria. Tá? Então, isso é a chamada falsa consciência do trabalhador. Né? Ele percebe que tem alguma coisa errada no mundo, ele percebe esse descompasso entre o preço da mercadoria e os seus meios de subsistência, mas ele não sabe qual é a origem. Ele não percebe que a origem está lá no empresário, que explorou o trabalho dele e não pagou. Né? Ele acha que quem está explorando ele é o comerciante. Tá? Historicamente, houve também empresários judeus. Isso demorou um pouco mais, né? Primeiro foram os protestantes que tomaram conta do processo produtivo, mas teve, um pouquinho mais tarde também teve judeu. Então, tipo, algumas pessoas, né? O trabalhador um pouquinho mais intelectualizado, ele consegue colocar no patrão a culpa dessa ordem que você vive. Tá? Mas como já existe esse ranço antissemita na sociedade, ele vai enxergar que os patrões, que a maioria dos patrões que exploram, são os judeus. Então, né, a culpa da exploração do trabalho na fábrica também é do judeu. Tá? E quem mais explora o trabalhador? Os bancos. Quem que é o banqueiro? Ou pelo menos o seu estereótipo? É o judeu. Então, os judeus, eles estão em posições de comando
Né? Então a gente tem essa sensação de que tudo na nossa vida que está acontecendo de errado é uma conspiração dos judeus. Tá? E outra coisa que você não percebe também é a origem de você ter tanto judeu banqueiro. Né? A ideia de que, tipo, durante a Idade Média, o trabalho com o dinheiro, a usura, era vedada aos cristãos. Então, quem é que praticava, né, os empréstimos? Quem não era cristão? Os judeus. Então, os judeus é que vão ser os grandes banqueiros desde a Idade Média. Eles vão sempre aprender, tipo, bem antes até, bem antes, assim, do advento do cristianismo, eles já vão ter esse talento maior. Se você vê a Bíblia, ela tem várias exortações a como cuidar bem do dinheiro. Então, historicamente, o judeu sempre soube mexer com o dinheiro. Então, não é à toa é que eles vão estar em muitas posições aí de comando, né, na questão de empresário, de ser empresário, de ser banqueiro, de ser cientista e por aí vai. Tá? Então, a gente odeia todas as pessoas que estão em posição de comando. A gente odeia gente rica. Né? Mais tarde a gente vai explicar, né, por que acontece isso. Mas o que ocorre aí é essa falsa consciência em relação ao empresário, ao banqueiro, ao comerciante, que a gente identifica esses três grupos como o judeu, né? A culpa da desgraça da sua vida é do empresário, é do comerciante, é do banqueiro. Então a gente estereotipa todos esses grupos sociais na figura do judeu. Tá? E o que você pode fazer contra isso? O que você pode fazer contra toda a ordem econômica mundial? Nós, enquanto indivíduos, nós somos completamente impotentes. Qual é a única coisa que a gente pode fazer em relação a toda essa ordem? Odiá-la. Tá? E manifestar esse nosso ódio. Tá? Então, a gente, toda essa falsa consciência que a gente exerce da origem da nossa exploração, ela é convertida em ódio. E ódio a quem? A quem perpetra na nossa cabeça essa exploração, que é o judeu, né? Principalmente na figura do comerciante, que a gente identifica no comerciante, né, a origem da nossa desgraça, porque é ele que determina o preço das mercadorias. Tá? 4. Adorno passa brevemente sobre os fatores que produziram os fatores dentro do cristianismo que levaram ao antissemitismo. Muito do antissemitismo, ele vai dizer que muito do antissemitismo que a gente tem naquela cultura, na Alemanha, da década de 30, 40, não é propriamente cristão. A gente sabe de toda a rivalidade que existe entre cristãos e judeus. Para quem não conhece bem a história, os judeus, eles estavam esperando a chegada de um Messias que iria libertá-los de todas as escravidões, as sucessivas escravidões que eles sofreram ao longo da história. Né? Quando apareceu Jesus Cristo, algumas pessoas identificaram nele o Messias que estava sendo esperado pelos judeus e passaram a seguir Cristo. Esses vão ser chamados cristãos. Alguns não. Alguns não enxergaram em Cristo o Messias. Por que não? Que a ideia de que Cristo, ele não fez essa libertação que os judeus estavam esperando. Ele vai pregar a ideia de que essa felicidade que estava sendo prometida seria felicidade no céu. Cristo fala o tempo todo sobre como a gente tem que chegar ao céu. Não era isso. Em linhas bem gerais, bem estereotipadas aqui, não era bem isso que os judeus estavam esperando. Né? Outros aspectos um pouco menores da vida de Jesus, como, por exemplo, né, a noção de que Jesus abole a lei de Moisés no momento em que ele substitui os 10 mandamentos apenas por um, né, a ideia do amar a Deus sobre todas as coisas e ao próximo como a ti mesmo. Né? Então, ele é considerado um abolidor da lei de Moisés. Então, tem várias coisas na teologia cristã que não bate com a teologia judaica. Então eles não identificaram, então alguns que não identificaram Jesus como o Messias. Então os judeus, eles estão esperando até hoje a vinda do Messias. Então tem essa briga entre os cristãos e os judeus, os cristãos tentando convencer os judeus de que o Messias foi Jesus Cristo, e os judeus dizendo que não,
que não era ele ainda, eles ainda estão esperando. Né? Então, isso ao longo da história toda, né, vai rolando essa briga. Principalmente dentro do cristianismo, ocorre essa laicização. Nos dias de hoje, cara, quem realmente é cristão nos dias de hoje? Porque, tipo, judeu, a maioria deles ainda segue a religião. Mas o cristianismo, cara, ele se laicizou demais. Se é que algum dia foi levado a sério. Né? Que a gente fala, ah, a minha avó era bem católica e tal. O que é ser católico no Brasil e no mundo? Ir na missa? Participar dos sacramentos? Isso não é ser católico. Isso é fazer cumprir os ritos católicos. É que o ser realmente, né, viver a mensagem de Cristo é outra história. Né? Então a ideia de que, tipo, até que ponto a gente ainda tem, né, se é que algum dia teve cristãos no mundo, né, em grande escala nesse sentido. Né? Diferentemente dos judeus, né, eles levam muito mais a sério o cumprimento da teologia. Então tá, então isso aconteceu muito, muito fortemente com o cristianismo, essa laicização do cristianismo. A gente cumpre alguns ritos ali, cristãos, né, mas a gente não leva realmente a sério a mensagem de Cristo. Tá? Só que, nos momentos em que as coisas não estão dando certo na nossa vida, isso é uma característica do ser humano, e aí já começam as explicações psicológicas, no momento em que as coisas não estão dando certo na nossa vida, a gente sempre tende a voltar para o passado. Isso o Freud vai explicar, do tipo, a gente, diante das dificuldades da vida, a gente quer voltar para o útero. Porque no útero a gente não tinha dificuldade na vida. A gente não tinha que respirar, a gente não tinha que comer, a gente não tinha que andar, não tinha que fazer nada. Então ficar lá esperando. Tudo bem para a gente. E a partir do momento que a gente nasce, a gente começa a se dar com as dificuldades do mundo. Então toda vez que a gente se dá uma dificuldade, que a gente fica paralisado, a gente quer voltar para o útero. Então uma tendência do ser humano é de regredir ao passado. Né, de épocas que ou foram ou que supostamente foram melhores do que a época atual. Então vai acontecer, né, de que momentos de dificuldade, como foi a década de 30, 40 na Alemanha, começa a ter essa nostalgia de tempos passados. Entendeu? Tipo, ah, quando as pessoas eram mais religiosas, a vida era melhor, né, a gente precisa resgatar a religiosidade, né, porque hoje as pessoas são muito anti-religião. Né, o que falta para as pessoas é Deus, a gente precisa resgatar a religiosidade da população. Né? Então a religião ela serve, né, dessa ferramenta de nostalgia, e ela vai servir também como uma ferramenta de defesa do sistema, de defesa de um sistema mais tradicional. Né, do tipo, todas essas forças que estão acontecendo na sociedade, elas querem destruir a nossa sociedade, mas não podemos permitir isso. Tá? Então, uma das justificativas vai ser a justificativa religiosa. Né? Um dos pilares da civilização que tem que ser preservado é o pilar religioso. Então, sempre em momentos de crise, quando a gente sente a ameaça de algum grupo, a gente apela para o sentimento religioso como um pilar que tem que ser conservado. Tá? Então, o cristianismo, cara, sempre ele é alvo disso. Né? Sempre ele é alvo dessa apropriação extremamente rasteira. Né? Sempre tudo é feito em nome da mensagem de Cristo por pessoas que compreenderam muito pouco a mensagem de Cristo. Tá? Por isso que eu digo que é uma religião reificada, do tipo, ela é ressignificada de forma, do jeito que você quer entendê-la. Né? Não do jeito que ela é, mas do jeito que você quer que ela seja entendida, que ela seja propagada. Com isso, Daniela? Oi? Poderíamos dizer que a religião, ou seja, se entendido que a falta da religião estaria falando da sociedade? Isso. A falta da religião abala as estruturas sociais, portanto, ela tem que ser reerguida. E aí uma citação aí do Adorno para mostrar exatamente isso, né? O que é a religião reificada? Entre os cristãos alemães, a única coisa que sobrou da religião do amor foi o antissemitismo.
Né? Então, a chamada religião do amor, que é o cristianismo, já que Jesus colocou um único mandamento, que seria o mandamento do amor. Então, a chamada religião do amor, que deveria servir para o amor, não, ela serve para o ódio. Né? Porque é um conhecimento tão rasteiro. Né? As pessoas que falam em nome do cristianismo, elas têm um conhecimento tão rasteiro da teologia cristã, só conhecem tipo o básico do básico do básico do básico e olhe lá. Né? Então, alguma outra coisinha, né? Os ritos. Né? Vocês devem entender o que acontece. Pode ver as pessoas que se intitulam religiosas, assim. Né? Muitas vezes o conhecimento delas de teologia é muito rasteiro. Quando você começa a conversar, elas muitas vezes vão cair em contradição em relação àquilo que elas defendem. Ou então simplesmente ficam em frases feitas, assim, é porque a gente tem que amar os nossos inimigos e tal, né? Mas qualquer outra, mesmo coisas rituais, assim, a gente não conhece. Né? Então essa religião que ela foi laicizada, essa religião que ela foi reificada, ela é ressignificada para se adaptar aos meus interesses. Então eu uso a religião para defender, em nome dela, interesses que são muito particulares a mim. Beneficiado pelo fato, né, que é muito forte isso dentro do cristianismo, beneficiado pelo fato de que pouquíssimas pessoas conhecem a mensagem cristã. Efetivamente. Ninguém lê a Bíblia. Quantas pessoas você conhece que já leram a Bíblia? Mesmo daquelas que se intitulam super, super, super religiosas. Ninguém lê sequer a Bíblia. Perguntar se lê o catecismo da Igreja Católica, então aí já era. Eu costumo brincar com isso, brincar, mas brincar no sentido sério. Né? Perguntar para as pessoas, né, o que que o catecismo fala sobre os homossexuais. Ninguém sabe. Falar, ah, homossexualidade é proibido e tal, é pecado, não sei o quê. Eu falo, o que que o catecismo da Igreja Católica fala sobre os homossexuais? A pessoa não consegue responder. Se bobar, ela nunca nem abriu. Catecismo. Ah, então, o que o catecismo da Igreja Católica diz é bem diferente do que aquilo que se apregoa, que a Igreja fala a respeito dos homossexuais. Tá? O que não significa dizer que a Igreja libera a homossexualidade. Né? Mas é bem diferente, né, do que a gente, do que se fala por aí. Bom, enfim, tudo isso para dizer o quê? Né? Que a gente ressignifica a religião de acordo com os nossos interesses, já que tanto eu quanto o restante da sociedade não conhecemos a mensagem cristã a fundo. Tá? Então eu posso usá-la para defender os interesses que eu quiser. Por exemplo, o antissemitismo, que é, temos que admitir, né, uma característica que estaria ali presente. Tá? Essa briga de porque os judeus não aceitaram a mensagem de Cristo. O Adorno, enquanto judeu, ele vai fazer essa crítica ao cristianismo, ele vai colocar o cristianismo como um retrocesso em relação ao judaísmo. Por quê? Porque o judaísmo não é só uma religião, ele é também uma etnia. Não é possível você se tornar judeu. Ou você é judeu ou você não é. No caso do cristianismo, não. O que você precisa para ser cristão? Basta aceitar a mensagem de Cristo, ou seja, qualquer pessoa pode se tornar cristão. Então, a mensagem de Cristo ela é universal, ela se aplicaria a todos os seres humanos, qualquer ser humano pode aceitar a mensagem de Cristo. Então, ela não tem esse sentimento nacional, não tem essa força do sentimento nacional que tem o judaísmo. E ela também é uma mensagem muito mais suave. Se você for ver, né, todas as regras, todos os modos de comportamento que um judeu tem que ter, é um negócio muito pesado. É uma religião difícil de você cumprir os ritos, os mandamentos e tal. Eles levam realmente tudo isso muito a sério. Né? Cristianismo, não. Primeiro, a mensagem de Cristo ela já começa muito mais suavizada, muito mais light. Né? Essa coisa, você não tem que ficar preocupado com os ritos. O que importa muito mais é a sua fé e as suas obras. Então, essa é a primeira coisa. Né? Ele diz que a mensagem de Cristo ela é muito mais suavizante, ela é muito mais light
Ou seja, ela pode ser adquirida por qualquer pessoa, não importa o grau de instrução, não importa nenhum tipo de força moral, assim, nada. Qualquer pessoa pode ser cristã. E outra questão também é que o cristianismo, ele aproxima Deus do ser humano. Né? O que é para os judeus um tremendo retrocesso. Por quê? Porque os judeus sequer pronunciam o nome de Deus. Né? Tem uma distância muito grande entre o homem e Deus. Para o cristianismo, não, né? Tipo, Deus se tornou homem. Isso para o judeu vai ser inconcebível. Deus se torna homem, ele assume uma forma humana, ele morre como um ser humano, ele sofre todas as humilhações que um ser humano pode sofrer, depois ressuscita e tal. Mas a ideia é de que no momento em que Deus se transforma em homem, o cristão ele percebe isso como uma aproximação entre Deus e o ser humano. A chegar-se a Deus para um cristão é muito mais fácil do que a chegar-se a Deus para um judeu. Então, o cristianismo aproxima demais o ser humano do homem. Tá? Ou o ser humano do homem, não, o ser humano de Deus. Só que aí tem o reverso da moeda também. Né? Assim como, que o Cador vai frisar, assim como Deus, o Deus infinito, se torna homem, essa aproximação, então, entre Deus e o homem vai fazer com que o homem finito se torne Deus. Ele se sinta muito mais próximo, se sinta muito mais achegado a Deus. Né? Chegar a Deus, né? Conhecer a Deus, tornar-se santo, é muito mais fácil dentro do cristianismo do que dentro do judaísmo. Então, Adorno vai fazer essa crítica de que o cristão ele tem um sentimento de superioridade em termos de humano, né? Ele tem um sentimento de superioridade muito maior do que o judeu. Ele realmente vai se achar muito mais dono da verdade, né? Muito mais próximo do conhecimento de Deus, já que o próprio Deus se tornou homem. Ele vai se achar muito mais próximo de Deus, né? Muito mais dono da verdade do que o judeu se intitula. Tá? E, portanto, né, tem essa liberdade, o cristão se sente nessa liberdade de poder julgar o comportamento do judeu, já que ele, estando mais perto de Deus, ele conhece mais a verdade do que o judeu. Certo? Só que, claro, que ninguém, né, ninguém elabora, as pessoas comuns não elaboram dessa elaboração teológica tão forte. Né? As pessoas simplesmente falam, judeu não acredita em Jesus, tem que morrer. Essa é a vibe. Quinto ponto, o recalque e o regresso da mímese. Para falar sobre a mímese, eu preciso mostrar para vocês primeiro o que é o conceito de mímese no Freud. A mímese lembra de mimetismo, que é a camuflagem. Então, o que os animais eles fazem para poder fugir de uma ameaça? Né? Eles se camuflam, eles têm estratégias de camuflagem para se esconder de uma ameaça. Então, isso aqui é a mímese, é essa imitação do mundo exterior, daquilo que me é estrangeiro. Eu imito aquilo que não me pertence para escapar de uma ameaça, para poder elaborar uma estratégia melhor de ataque, tá? Mais ou menos essa ideia. Então, resgata esse conceito aí do mundo animal, essa fusão de si mesmo com o mundo exterior, com algo que não é seu. Tá? Então eles colocam aí que o mimetismo é um esquema muito arcaico de autoconservação, ou seja, é uma maneira tipo muito básica, assim, é do tipo, eu não tenho nada pra, não tenho mais nada, não tenho mais nenhum recurso pra conseguir me defender de uma ameaça, eu tenho que me esconder. Né? Porque se você consegue lutar, você ataca o seu inimigo. Quando você percebe que você não tem força para você atacar o seu inimigo, você se esconde, tá? Você se mimetiza. É isso que o Freud vai colocar. Tá?
Isso aplicado à sociedade. O Adorno vai dizer que todo o processo civilizatório e educativo, ele consiste em remover do ser humano essa tendência de mimetismo. Tá? O que a gente faz quando a gente está... Isso é muito comum para pessoas que estão passando por sofrimento psicológico. Uma pessoa que está passando por sofrimento psicológico, ela chora, né? Ela quer colo, né? Quer carinho. Né? O que é isso? É o voltar a ser criança. Em momentos, sempre pegando aquela ideia ali de, em última instância, voltar para o útero. Né? Então, esse que vai ser isso que o Adorno vai dizer, que é uma... que o processo civilizatório e educativo, ele procura tirar isso do ser humano. Né? Procura investi-lo de força para que ele consiga combater a dificuldade. Ao invés de, no momento que surge uma dificuldade, ficar chorando, querendo colo. Tá? Então, pode reparar, todo o processo educativo que nós temos consiste nessa superação desses modos de vida infantis. Tá? Preparação. A criança, ela vai progressivamente sendo educada, depois o jovem, depois o adulto, ela vai sendo progressivamente educada para ser inserida no mundo do trabalho. A gente está o tempo todo podando na criança o modo de vida infantil. Tem que ser vivido só naquela fase, depois deu, parou, agora é só para cima. Né? Sempre você vai crescer, você não vai regredir ao modo de vida antigo. Tá? Então, pegou essa ideia, né? O que é o mimetismo e o que é o processo civilizatório como uma rejeição do processo mimético. Ou seja, o que você tem que fazer diante de uma dificuldade não é se esconder. O que você tem que fazer é lutar. Tá? Então, tudo aquilo, né? Resgatando um pouquinho o que eles falaram na dialética no conceito de esclarecimento. Né? Tudo aquilo que não se encaixa no nosso ideal de progresso. Então a gente tem esse ideal de progresso que é essa superação dos conteúdos de vida miméticos. Tá? Tudo aquilo que não se encaixa nesse modo de vida mimético, a gente rejeita. Tá? Vai ficar mais claro quando a gente der o exemplo. A gente considera repugnante todo tipo de modo de vida arcaico. Tudo aquilo que a gente superou. Então, aquele cientista fodástico, laicizado e tal, ele odeia quem pratica a magia, por exemplo. Quem pratica rituais mágicos. Porque, tipo, essa pessoa tá num estágio ainda infantil da história da humanidade, sabe? Em pleno século XXI, que a gente tá aí, né, descobrindo altas coisas dentro dos laboratórios, a pessoa ainda tá fazendo simpatia, fazendo rituais mágicos aí. Isso nos causa repugnância, essas pessoas que ainda estão vivendo esses chamados modos de vida miméticos. Né? O que é um ritual mágico? Qualquer tipo de ritual de simpatia, de bruxaria, de ritual mágico. Ele é feito através de simbolismos, não é verdade? Então você tem cada objeto, simboliza, né? As imagens dos santos também, elas simbolizam coisas, né? Cada objeto, qualquer ritual você conseguir pensar. Cada objeto ele tem uma simbologia. Né? Então, isso é mímese. Né? Então, eu pego um objeto para representar, na verdade, uma outra coisa que está na natureza. Tá? Então, a gente não gosta. Né? O cara laicizado, o cara esclarecido, ele não gosta desses modos de vida miméticos. Só que o que acontece? Né? No momento em que eu odeio todos esses modos de vida, eu odeio quem pratica magia, eu odeio quem vive modos de vida arcaicos, percebe? Eu me tornei totalitário. Eu não estou sendo esclarecido. Se eu acho que as pessoas que praticam a magia, quem vive modos de vida arcaicos, tem que morrer, eu não estou sendo uma pessoa esclarecida. Eu estou sendo uma pessoa totalitária. Eu não estou sendo uma pessoa tolerante. Se o esclarecimento ele previa que as pessoas se tornariam tolerantes, que as pessoas se tornariam felizes, na verdade foi justamente o oposto que aconteceu. Né? Então a ciência ela faz com que as pessoas se tornem intolerantes. Elas odeiem
quem não pratica, né, quem não comunga desse modo de vida antimimético. Tá? Tudo isso para dizer o quê? Que é aí que entra a explicação realmente, né, para dentro do nazismo. O Adorno vai colocar que a diversão, que o riso, o escárnio, é uma forma de mimetismo. Porque o comportamento infantil, o riso, o escárnio, é um comportamento infantil, tá? Que é desestimulado. Aquilo que a gente chama de uma pessoa séria, aquilo que a sociedade reconhece como uma pessoa séria, não é uma pessoa que fica fazendo piadinha, não é uma pessoa que fica dando risadinha. Né? Aquilo que a gente espera, né, de um comportamento sério de uma pessoa é falar adequadamente, não ficar fazendo piadinha, fazendo risadinha. Então, esse mimetismo, ele vai se manifestar, né, como é que eu vou explicar assim? No ridículo a que você expõe uma pessoa quando você a imita. Como assim, né? A imitação, que ele vai frisar bastante, a imitação dos trejeitos do judeu. Então, o que o antissemita faz? Ele tira sarro do judeu a partir da imitação dos seus trejeitos. E aqui o Adorno coloca, pouco importa se esses trejeitos, eles são reais ou se eles são projetados, eles são imaginários, né? Então a gente imita o judeu, mas essa imitação, ela não é virtuosa, do tipo, ah, eu vou imitar o judeu naquilo que ele tem de bom, né? Eu vou aprender a cuidar mais do meu dinheiro, por exemplo, né? Isso seria uma imitação. Não é isso que a gente faz. A gente imita o judeu para tirar sarro. A gente imita o judeu para humilhar. Tá? Então, isso que o Adorno vai colocar. Essa é a mímese regressiva. É eu me comportar como o outro, mas de uma forma infantilizada. Não recolhendo as virtudes que o outro tem. Né? Mas de uma forma infantilizada. De uma forma a diminuir o outro. E o escárnio, ele vai dizer, ele é tanto maior quanto mais medonhas forem as acusações. Tá? E aí, a gente consegue pensar, não sei se vocês são mais novos do que eu, talvez vocês não conheçam, mas existe muita piadinha de judeu sobre os trejeitos deles, sobre o modo de falar, sobre o modo de agir. Então, é isso que o antissemita faz, né? A imitação, né? O sarro que o antissemita tira, né, como maneira de diminuir a outra pessoa. Tá? O que o Adorno vai dizer? Que o sarro, ele é tipo a manifestação assim a maior manifestação da sua impotência. Do tipo, se odeia judeu? Beleza. Ah, por que se odeia judeu? Por causa disso. Tá. E o que você tem de melhor em relação ao judeu? O que você pode fazer contra o judeu? Dá risada. Tira sarro. Nossa, como você é poderoso. Como você realmente é muito superior ao judeu. Você consegue tirar sarro dele. Que maldade. Você consegue rir. Não consegue fazer nada mais efetivo mesmo, né, contra o judeu. Né? Você só dá risada. Essa é a manifestação que você tem da sua superioridade em relação ao judeu. A capacidade de rir dele. Não é a capacidade de ser melhor do que ele na universidade, não é a capacidade de ser melhor do que ele no sistema financeiro, no sistema empresarial. A tua manifestação da superioridade em relação ao judeu é o riso. Nossa. É tão difícil, né? Só uma pessoa extremamente qualificada na vida consegue rir. É uma atividade muito difícil. Né? Então é isso que o Adorno coloca. Quando você transforma quando o racismo, quando o preconceito, ele se converte no riso, nas piadas, cara, aí sim é que ele tá mostrando realmente a sua impotência, a impotência do preconceituoso em relação ao preconceituado. E não o contrário. A gente tem sempre a noção de que o impotente é o preconceituado. Aquela vítima, ela é que é impotente. Eu é que sou forte.
Né? O alvo do meu preconceito é que é fraco. Mas se tudo que eu consigo fazer contra ele é rir dele, aí é que eu mostro realmente que o impotente sou eu. Percebe? É o reconhecimento de que o impotente sou eu. Só que isso é inconsciente. Você não percebe isso. Mas você reconhece que o riso é o retrato da sua impotência. Depois a gente vai falar um pouquinho, vai retomar esse ponto. Uma coisa interessante, um ponto que o Adorno pega bastante, é em relação às piadas sobre o nariz. Oi? Entendi. Sim, essa manifestação do riso, ela é a marca da sua impotência contra o judeu. Ah, sim! Sim, exatamente. Então, aquilo que era somente piadinha, somente briguinhas por ali, você sistematiza isso numa máquina de matar. Para você dizer, não, sim, eu sou o potente contra o judeu. Sim, isso sim. Tá? Então tem um ponto ali que na hora que o Adorno está discorrendo aí sobre essa questão do sarro, sobre em relação às piadas sobre o nariz, né? Sempre existiu, não sei se vocês conhecem, né? Eu não vou fazer isso aqui, obviamente, eu conheço, mas não vou fazer isso aqui, obviamente. É uma piada sobre nariz dos judeus. Tá? E ele faz uma reflexão interessante aí sobre por que essa questão da piada com o nariz. Né? O Adorno coloca assim que tipo, o olfato é o mais animal dos sentidos. O olfato, ele nos lembra o quanto nós somos animais. Tem um trechinho aqui, deixa eu ver se eu acho o trecho. É sensacional, cara, essa reflexão. Aqui. Por isso o cheiro, tanto como percepção quanto como percebido, ambos se identificam no ato, é mais expressivo que os outros sentidos. Ao ver, a gente permanece quem a gente é. Ao cheirar, a gente se deixa absorver. Cara, quando eu li isso daqui, velho, tipo assim, não sei se vocês já viveram isso, falando um negócio bem pessoal, assim, bem cabulador, assim. Mas, tipo, não sei se vocês já sentiram, cara, o quanto que é enfeitiçador o cheiro da pessoa amada. Não o cheiro de perfume. O cheiro da pessoa mesmo. Porque uma coisa é você ver uma pessoa bonita e tal, você gostar de uma pessoa porque ela é bonita, cara. Mas na hora que você gosta do cheiro dela, cara, o cheiro enfeitiça. O cheiro da pessoa faz você ficar obcecado. Não sei se vocês já tiveram, cara, esse tipo de experiência. Se não, cara, eu não recomendo, cara, porque você nunca mais. Você se perde no cheiro da pessoa, cara. É terrível, é trash, assim. Ah, vira um imã, você não consegue mais largar. Tipo, é animal mesmo. Né? Então, o tipo, o olfato tem isso. O olfato é o mais animal dos nossos sentidos. A criança, quando ela nasce, o que você faz? Você coloca ela perto da mãe, assim, pra quê? Pra ela sentir o cheiro, pra ela reconhecer a mãe. Ela não enxerga ainda nada e tal. A gente pensa que a gente são animais predominantemente visuais, né? Mas a nossa animalidade, ela se revela muito mais no olfato. Que é outro exemplo também. Você aguenta conversar com uma pessoa feia. Você aguenta ficar perto de uma pessoa feia. Mas você não aguenta ficar perto de uma pessoa fedida. Né? Aquele cheiro com o qual a gente não se identifica, você realmente se afasta. E outra coisa também que me ocorreu é com relação à ofensa, em relação ao cheiro.
Porque você dizer para uma pessoa, você é feia, você quer ofender a pessoa. Você fala, você é feia. Ok, ofensivo, beleza. Mas se você falar para a pessoa, você fede, é muito ofensivo. Percebe a diferença da carga? Você fazer uma ofensa visual e uma ofensa olfativa. Dizer que a pessoa é fedorenta, cara, é muito ofensivo. Muito, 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 muito. Né? Então a dor não vai colocar assim, até que ponto? Né? Esse monte de piadinhas sobre o nariz, né? Como se só judeu tivesse nariz. É como se nós não tivéssemos isso. É como se nós também não fôssemos seres olfativos. Então a piada sobre o nariz, ela revela o quanto da nossa animalidade que a gente quer recalcar, o quanto que a gente tem essa dificuldade de reconhecer o nosso aspecto animal. É o quanto que a gente quer recalcar esse aspecto, porque ele vai jogar um pouco mais pra frente, né? O recalque nem sempre é válido, não é tão bom assim o ser humano não lembrar que ele é um animal, porque ele é. A gente precisa de vez em quando se lembrar disso. Outra coisa que ele coloca ali, que o cheiro é a marca das camadas sociais mais baixas, das raças desprezadas e dos animais repugnantes. É uma das coisas que faz você ter repugnância em relação a muitos animais é o cheiro dele. Né? E o cheiro também é atribuído às raças. Você disse que determinada raça é mais fedida do que outra, que tipo é a pior humilhação assim que você pode falar em relação a uma outra pessoa, é que ela é fedorenta, cara. Você realmente rebaixa. Quando você diz que a pessoa é fedorenta, você tá realmente rebaixando ela. Então essa ânsia do antissemita de colocar que o judeu tem um nariz, né, de frisar sobre o nariz do judeu, é a ânsia de querer dizer, não, eu não tenho nariz. Tipo, um negócio muito absurdo, assim, né? Eu não me guio pelo olfato, eu não sou um animal. É uma tentativa de você se separar do mundo animal, que uma coisa que você nunca conseguiu. É, a história da humanidade foi essa. É tentar se separar, tentar recalcar aqueles instintos animais que nós temos, e, no entanto, sempre sem sucesso. Então, as piadinhas sobre o nariz, elas vão revelar muito disso, né? Dessa nossa tentativa de recalcar esse lado animal que nós temos. Só que é o seguinte, tipo, para o cidadão comum, não é legal, né? Não pega bem você ficar fazendo piadinhas e tal, né? Soa infantil, né? Num momento, assim, um outro momento, parece engraçado, mas aquela pessoa que vive só o tempo todo fazendo piadinha, ela, tipo, ela dá no saco, né? Esse tipo de pessoa. Então, as pessoas comuns, elas não ficam o tempo todo fazendo piadinha, seja piadas comuns ou sejam piadas relacionadas ao racismo delas. A gente não fica fazendo. E nem é por medo de parecer racista, não. É porque é chato, né? Viver só de piadinha. Mas fica. Fica dentro da gente aquela pulsão, assim, aquela vontade de tirar o sarro, de humilhar a pessoa. Né? Então fica dentro da gente aquela vontade de tirar o sarro, aquela vontade de humilhar, que a gente não pode realizar. Mas existe uma pessoa que pode realizar esse sarro. É o Führer. É o nosso comandante. Então a gente permite, a gente não só permite que o Führer seja mimético, que o Führer tire sarro, como a gente aplaude, como a gente vibra quando o Führer tira sarro. Então o Führer pode ser risonho, o Führer pode gesticular, o Führer pode falar bobagem, pode falar palavrão, o Führer pode quebrar todas as regras, quebrar todos os protocolos, o Führer pode ser autêntico. Você não pode ser autêntico, você não pode pintar o cabelo da cor que você quer, você não pode usar a roupa que você quiser, você não pode fazer o gesto que você quiser, você não pode falar o palavrão que você quiser, porque você tá na sua empresa, e se você se comportar do jeito que você quiser, do jeito que você quiser ser autêntico, você vai ser mandado embora. Né? Então você fica recalcado. Né? Então a gente fica com aquela vontade nossa de poder ser quem a gente é.
realmente. Né? Então, quando o Führer faz isso, quando o Führer se posiciona sendo autêntico, né, esse Führer que a gente ama, que na hora que ele coloca se como um ser autêntico, tipo, ele pode, ele realiza o teu sonho. Aquele sonho que você recalca, que você não pode se comportar da forma como você deseja, esse sonho é realizado no Führer. Então o Führer é o cara da hora, ele é autêntico, ele pode se comportar do jeito que ele quiser, porque afinal de contas ele é o Führer, né? Ele é o comandante da nação. Então ele pode ser o puxador da roda aí desse comportamento. Né? A nós cabe apenas aplaudir. Né? Já que a gente não pode, né? Já que a gente se sentiria encabulado de se comportar da maneira como o Führer se comporta. Então o que as massas fazem? Elas simplesmente aplaudem, elas deliram, né, com esse comportamento no momento em que o Führer ele encarna esse comportamento que entre nós é rejeitado, que é considerado infantilizado. Tá? Outra coisa também que é projetada em relação aos modos de vida miméticos é que o judeu ele é o protótipo da vida atrasada. Judeu ainda pratica rituais mágicos. Judeu ainda valoriza as relações familiares. Judeu ainda está esperando Messias. Tipo, judeu ainda obedece leis que foram estabelecidas lá no deserto. Então, eles são o protótipo da vida atrasada, da vida arcaica. Essa vida que foi superada, né? Aquela vida de nômades no deserto. A gente está em pleno século XX aqui no caso. A gente não está mais, não somos mais uma tribo perdida no deserto. Então a gente odeia esse povo que ainda se comporta como uma tribo perdida no deserto. A gente odeia o judeu porque ele representa esse modo de vida arcaico. É um modo de vida religioso, um modo de vida mágico, místico, é que a gente já superou. Né? E aí o Adorno coloca. Talvez os judeus não sejam tão atrasados assim quanto o estereótipo que é colocado sobre eles. Né? Porque muito daquilo que a gente considera como fundador da sociedade ocidental é judeu. O patriarcado, o Adorno vai colocar, é a maior, é a sociedade patriarcal mais antiga ainda existente. Essa noção de que o homem é o comandante da família, todas as primeiras sociedades patriarcais, cara, já passaram, assim. A mais antiga que ainda tá aí é o judaísmo. E a marca da sociedade patriarcal, ou da sociedade ocidental, né, que é essa hierarquia patriarcal que a gente tem, cara, isso é judeu. Né? O monoteísmo. A origem é judaica, né? A característica, né, judaica, que a gente chama da nossa cultura até de judaico-cristã. Essa ideia do monoteísmo e todos os sistemas religiosos e até legislatórios que surgem a partir daí. Não vou entrar nesse assunto, né, se a gente não sai daqui hoje. Mas a ideia de muito da nossa legislação, ela tem esse componente judaico-cristão. Por exemplo, a nossa lei não reconhece a bigamia. A gente só reconhece casamentos monogâmicos. Isso é uma moral cristã ainda, uma moral judaico-cristã que está na nossa legislação. Né? A elevação de tabus a máximas civilizatórias, então, tipo, essas regrinhas, né, não só os 10 mandamentos, mas uma série de regrinhas que a gente tem no Levítico, elas não são simplesmente regrinhas de convivência, elas são elevadas realmente a mandamentos, a coisas que a gente tem que cumprir, porque sim, e acabou, porque Deus falou, e não tem conversa, e não tem discussão em cima disso. Então são máximas civilizatórias, aquilo que eram costumes comuns são elevados a máximas civilizatórias. Por exemplo, o ritmo semanal que a gente leva, né? Seja o sábado, seja o domingo, o seu dia de descanso, né? Mas esse ritmo semanal de trabalho, quem cria são os judeus. A rejeição da magia, né, do culto às imagens, no caso, nessa briga com o cristianismo,
mas a rejeição, né, desses modos de vida mágicos, miméticos, né, que vai culminar no desenvolvimento da ciência, quem inicia isso são os judeus. Então não é à toa que a gente chama a nossa civilização de judaico-cristã, né, porque tudo, né, os grandes pilares civilizatórios da sociedade ocidental são judeus. E é aí que o Adorno vai colocar esse ódio que as pessoas têm com relação ao processo civilizatório ocidental, em tudo que ele representa, o ódio à ciência, o ódio ao patriarcado, o ódio à religião monoteísta, o ódio ao empresariado capitalista, tudo, qualquer coisa que você consiga pensar sobre a civilização ocidental, em última instância, a origem é judaica. Então, qualquer tipo de crítica de ódio à civilização ocidental, ela vai inevitavelmente passar pelo ódio ao judeu. E vice-versa. É isso que o Adorno coloca. Percebem como o antissemitismo é um negócio, não é simplesmente uma questão do tipo, mostrar para outra pessoa que o judeu tem valor. De novo, o Adorno coloca sempre, argumentos racionais não servem contra uma crença irracional. O buraco é muito mais embaixo. Esse ódio ao judeu, ele é um sintoma do ódio que as pessoas têm em relação à própria civilização ocidental, que tem o judeu como seu fundador. Porém, cara, eu achei esse ponto mais genial, assim. Porém, o ponto que realmente a gente mais odeia, o judeu, é o seu instinto de sobrevivência. E aqui lembra sempre, né, as vítimas, elas são intercambiáveis, né? O que o Adorno tá falando se aplica ao judeu, mas você conseguiria pensar isso com relação a outras raças, né? Tipo, depois de tudo o que o mundo já fez contra o judeu, ao longo de toda a sua história, ele ainda está vivo. Ele ainda permanece como cultura. Ele ainda está esperando o Messias. E isso é o que é mais inconcebível para as pessoas. Essa força de sobrevivência. Essas pessoas que têm essa característica de mais fraqueza de caráter, que qualquer dificuldadezinha na vida sucumbe. Essa força, essa vontade de viver, que é quase que inexplicável para quem não está no meio deles, né? Que o judeu tem, desperta muita inveja, né? Muito ódio. Então, não sei se vocês já tiveram, né? Quando você vai... Eu já vivi essa experiência, cara. Tentar matar uma barata e a peste não morre. Cara, eu já cheguei a gastar, te juro, eu já cheguei a gastar um vidro inteiro de Baygon em cima de uma barata e a peste não morria. Pensa, não sei se vocês já passaram por esse tipo de experiência, cara. O ódio que isso desperta na gente. Quando a gente tenta matar um desgraçado que a gente odeia e a desgraça não morre. É isso que a sociedade sente contra o judeu. A gente já tentou destruí-lo de todas as formas e ele não se permite ser destruído. Essa força que ele tem, que muitas das sociedades que tentaram combatê-lo não tem, é isso que desperta mais ódio ainda. É que as tentativas todas de destruí-lo, elas são sempre frustradas. Aí o ódio se multiplica. Posso parar um minutinho aqui, crianças, que eu tomei muita água, eu preciso ir ao banheiro? Só um segundinho aqui, tá? Já volto.
Voltei. Continuando aqui. O sexto ponto, eles vão explorar mais psicanaliticamente falando, a questão da falsa projeção. O que é projeção? Vocês que fizeram astronomia comigo, a gente já falou brevemente sobre isso. O que o Freud vai denominar de projeção é o nosso próprio mecanismo de como a gente faz para conhecer o mundo. Lembra quando a gente estava discutindo que um objeto, ele nunca é o mesmo objeto para duas pessoas diferentes? Porque toda pessoa tem uma história cognitiva diferente da outra, né? Então você não faz, para qualquer objeto, você não faz a mesma leitura, você não está enxergando a mesma coisa que duas pessoas que têm uma história cognitiva diferente, elas não enxergam o mesmo objeto. Então o objeto que você tem diante de você, ele não é só um objeto. O objeto, o seu conhecimento, ele é o resultado do objeto, claro, mas também de toda a elaboração mental que você teve antes de entrar em contato com esse objeto. Então, o nosso processo de conhecimento, ele é um somatório daquilo que está no objeto e daquilo que está na nossa mente. Tá? E a pessoa saudável, pelo menos, ela tem que saber, minimamente, identificar o que está no mundo, o que é o objeto, e o que é a sua cognição, a sua percepção em relação ao objeto. Então, isso a gente faz o tempo todo, a gente vai o tempo todo aprendendo, né? Quando a gente vai aprendendo sobre os objetos, sobre o mundo, a gente vai o tempo todo fazendo esse movimento, né? Projetando sobre o objeto a nossa concepção de mundo, portanto, ressignificando o objeto. A partir desse novo significado, de um novo background teórico que eu vou produzindo um novo significado para esse objeto, parará, parará. Quer ver? Deixa eu ver o que eu tenho na cozinha. O utensílio de cozinha é ótimo para mostrar esse exemplo. Essa coisa da projeção, da gente ressignificar o objeto. Vou mostrar aqui. Professor, isso também se aplica na visão de algumas religiões em relação às crenças indígenas de matriz africana? Com certeza. Com certeza. A gente odeia quem pratica a magia, né? Aqui. Isso aqui, quando eu era criança, né? Eu chamava isso daqui sempre de abridor de latas. Beleza, né? Isso aqui serve pra abrir latas e tal. Aí um dia, eu devia ter uns 8 anos, né? O meu pai falou, pega lá, eu preciso abrir a garrafa de cerveja e tal, pega ali o abridor pra mim. Eu falei, cara, mas a gente não tem abridor de garrafa. Eu tenho sim. Não tem. Tem, pega lá que você vai ver. Né? Não tem. Né? Aqui, Daniela, aqui, ó, aqui, isso aqui. Eu falei, pai, isso daí é o abridor de lata. Não, mas isso aqui também serve pra abrir garrafa. Aqui, ó. Puf! Ele abriu com essa partezinha aqui, ó. Uma surpresa enorme, assim, pra mim, cara. Descobri que isso daqui também serve pra abrir garrafa. Uma revolução. Assim, porque isso aqui, pra mim, na cabeça, era um abridor de lata. Cadê essa alcinha aqui, né? E sempre aquela coisa da criança, né? Mostrar que isso aqui é perigoso e tal. Então, sempre me chamou mais a atenção essa partezinha. Aqui, mas o fato de ser um abridor de garrafa, eu nunca tinha parado para perceber que isso aqui também era um abridor de garrafa. Né? Então, isso é um mecanismo de projeção. O que é este objeto para mim? É um abridor de lata, porque a minha cognição prévia, eu fui ensinada disso daqui, é um abridor de lata. A partir do momento que eu tenho uma nova percepção, né? Alguém me apresenta uma nova percepção sobre esse objeto, não, isso não é somente um abridor de lata, isso é também um abridor de garrafa, né? Ok, eu ressignifico esse objeto. Esse objeto agora é mais do que ele era para mim antes. Tá? Então, isso é o mecanismo de
projeção. A gente vai o tempo todo, né, colocando, elaborando os objetos com base na nossa percepção, e aí, conforme a gente vai recebendo novas informações do mundo, a gente reelabora essa nossa percepção, né, e cria uma nova percepção a respeito dele. E aí, outra coisa, né, que eu acredito em mim, né, que eu parei há muito pouco tempo, assim, né, muito poucos anos para reparar, que a maioria dos utensílios de cozinha tem esse furinho aqui. Né? Para que serve esse furinho? Para deixar eles pendurados. Eu nunca tinha parado para pensar nisso, assim, tipo, porque na minha casa a gente não deixava os utensílios pendurados, o utensílio ficava tudo na gaveta. Mas tem gente que deixa os utensílios todos pendurados, né? Por isso que as coisas têm esse furinho aqui pra você deixar lá, pra você deixar pendurado. Ah, mas na casa da minha avó não tinha. Na casa da minha avó a gente deixava pendurado por aqui, assim, tipo, essa coisa que meu pai chamava que era pra abrir garrafa, era o que minha avó usava pra pendurar o abridor na parede. Então isso daqui servia pra pendurar, não servia pra abrir garrafa. Então, tipo, o que eu tinha no meu mundo só facilitava pra que isso aqui fosse simplesmente um abridor de lata e não de garrafa. Tá? Percebe como é engraçado esse processo? Né? A gente vai o tempo todo reelaborando o significado das coisas. Então isso é o que o mecanismo de projeção. Né? Aquilo que o significado que a gente dá aos objetos não tá só nos objetos. Ele tá também na nossa mente. Tá? E a gente está o tempo todo atribuindo novos significados. A gente faz isso o tempo todo também. Né? Quantas vezes você precisou fazer... você precisou dar um novo uso para um objeto. Você ressignifica os objetos também. Você não ressignifica só o seu conhecimento. Você ressignifica os objetos também. A partir da sua reflexão sobre o objeto, você começa a perceber que ele pode servir para outras coisas. Né? Que um organizador de talheres pode servir para organizar a sua gaveta do escritório. Sei lá. Então, a gente devolve algo para o mundo. Né? A partir do momento que a gente consegue elaborar, isso é um ponto importante, a partir do momento que a gente consegue elaborar o nosso conhecimento sobre o mundo, a gente consegue também devolver algo para o mundo, ou seja, como é que eu vou explicar isso? A gente consegue contribuir com o mundo. Eu consigo fazer com que um objeto seja mais do que aquilo que ele era originalmente. Percebe? Aquele que era organizador de talheres, simplesmente ele pode ser organizador de canetas dentro do meu gaveteiro no escritório. Tá? Então, assim como o mundo me traz informações novas, eu também posso dar informações novas ao mundo, né? Ressignificar o mundo, ressignificar os objetos. Perfeito? Esse é o processo de cognição saudável. Tá? O Adorno vai colocar que o patológico no antissemitismo não é o comportamento projetivo em si. Projeção a gente faz o tempo todo. A gente está o tempo todo atribuindo aos objetos significados que estão na nossa mente e não necessariamente nos objetos. Isso a gente faz o tempo todo. Né? Mas a questão é, com isso, ocorre um ganho para o mundo. Né? Você a partir do momento que os objetos ressignificam o seu cognitivo, você também pode ressignificar o objeto. Você pode dar novos usos para o objeto. O patológico do antissemitismo, Adorno vai sublinhar, é essa ausência de reflexão que existe sobre si mesmo, que não permite mais que o antissemita perceba o que é do objeto e o que é da sua cognição. Tá? E por que ele vai se comportar assim? Aí a gente vai para o Freud. Né? A projeção patológica, né, ela consiste nessa transferência dos impulsos que eu condeno em mim mesmo, eu transfiro para o objeto. Não sei se vocês estão familiarizados com a nomenclatura da psicanálise. Tem três termos que são assim, a Santíssima Trindade dentro da psicanálise. Superego, ego e id. Né? Grosso modo, o id é o inconsciente. São aqueles impulsos mais arcaicos, mais animais mesmo que você tem, que você recalca, porque numa vida em sociedade você não pode ficar manifestando esses impulsos o tempo todo. Então, muito da sexualidade, muito da pulsão de morte, né? Você já teve vontade de matar alguém, vamos ser sinceros aqui. Né? Você não fez isso porque a gente vive em sociedade, mas você já teve vontade de matar alguém. Então, esses impulsos, eles ficam recalcados
ali dentro do id. O id é inconsciente. O ego é o consciente. É aquilo que você se apresenta para o mundo. Todos os recalques, né, todas as coisas que você não pode manifestar ficam ali presas no id. Tá? O ego é a maneira como você se apresenta para o mundo. E o superego é a consciência moral. O superego ele não está propriamente dentro de você. Né? Ele vem de fora, você internaliza, você pode internalizar isso. Né? Mas ele essencialmente vem de fora. Aquilo que você pode, aquilo que é certo, aquilo que é errado. Né? Isso vem de fora, isso é colocado em você. Então o superego, né, que é a consciência moral, né, ela pressiona o ego, ou seja, você, a recalcar esses impulsos animais para dentro do id. Tá? Então a sua vontade de matar, a sua vontade de fazer sexo o tempo todo, né? Você tem um código moral que diz que você não pode fazer isso. Né? Então você recalca essa vontade, ela vai toda para dentro do id, já que isso é uma ameaça à vida em sociedade. E aí tudo bem, você consegue se livrar desses impulsos, né? Só que eles ficam lá. A maneira mais saudável de você lidar com os seus impulsos animais não é o recalque, né? É a sublimação, né? Que foi o que a sociedade fez como um todo, né? O que o Freud vai colocar, que o princípio do prazer, né, que a base é sexual, né, a fonte máxima de prazer para o ser humano é a sexualidade, a gente criou novas formas de prazer. Né? A gente criou a arte, a gente criou o esporte, em certa medida até a religião, né? A convivência, né? Tudo isso são formas de prazer também. Então essa energia sexual, ela é canalizada para outras coisas. Né? O patológico acontece quando você não consegue mais canalizar essa energia sexual para outras coisas. Quando você não encontra mais outros prazeres na vida. Tá? E é isso o que faz a cultura de massas. A cultura de massas, ela remove de nós todas as possibilidades de prazer. Tá? Então ela coloca uma arte que é de extremo mau gosto, ela coloca um esporte que deixa de ser uma coisa prazerosa para ser uma coisa competitiva, né? Ela coloca uma religião que ao invés de servir para o amor, ela serve para separar as pessoas, né? Os modos de convivência também são suprimidos. Você está numa mesa de bar, as pessoas ficam só olhando ali no celular, né? Não vejo tá a convivência ali. Né? Então, a sociedade de massas ela vai progressivamente retirando de você todas essas fontes de prazer. Né? O que sobra somente? A sexualidade. Só que também a sexualidade você não pode exercer. Hein? Ou seja, o que a gente faz para buscar prazer, então? Nada. Hein? A sexualidade, e principal, né? O principal que a sociedade recalca em nós é a sexualidade. Só que, tipo, uma coisa é você recalcar a sexualidade e sublimá-la em outras formas de prazer. Até aí a sociedade ainda ficava saudável. No momento em que o recalque da sexualidade não é substituído por nada que te traga prazer, você não tem nada que te traga prazer na sua vida, você não exerce nenhuma atividade prazerosa, você só trabalha e paga conta, né? Você não exerce nada prazeroso, cara, aquele impulso de prazer seu, ele fica a ponto de explodir ali. Sabe aquela chaleira fervendo? Você fica a ponto de explodir, só esperando uma oportunidade para explodir, para jogar toda essa energia recalcada no mundo. Esse é um dos momentos aí, das oportunidades de fazer isso, foi o nazismo. Tá? Então, esse é um ponto importante que o Adorno coloca. A sociedade de massas que retira de nós todas as fontes legítimas de prazer, né,
faz com que a gente não tenha válvulas de escape ao prazer, a gente fica só recalcando aquela energia ali dentro sem um escape, né? No momento em que ela escapa desvirtuada. Aquela energia sexual que serviria para o amor e tal, né? Ela serve agora para o ódio, para a morte. Tá? Porque o recalque ele não foi bem elaborado. Outra questão também, em relação à sociedade de massas, é que ela tira a sua autonomia enquanto sujeito. Você não se percebe mais como um ser autônomo. As ideias que você tem, que você professa, elas não são suas ideias. Elas são as ideias que a mídia coloca em você. Tá? Você não é mais capaz de exercer um pensamento autônomo. Se você não é mais capaz de perceber um pensamento autônomo, você não consegue mais perceber o que realmente está no objeto e o que faz parte da sua cognição. Porque você não é mais capaz de refletir sobre si mesmo, você não para pensar na sua vida. Isso não só em relação ao antissemitismo, mas para tudo, para qualquer coisa. A gente não para pensar na nossa vida. Né? Então, no momento em que você perdeu essa capacidade de refletir sobre si mesmo, sobre quem você é, qual o seu papel no mundo, do que você gosta, do que você não gosta, né? Você não consegue mais pensar quem é você. E se você não sabe mais quem é você, você não consegue mais diferenciar o que é seu e o que é do mundo. O que é a sua percepção e o que é a percepção do mundo. Então, essas duas coisas começam a se confundir. Tá? E aí que existe o que o Adorno coloca como falsa projeção. Quando eu não consigo mais perceber o que é meu e o que é o objeto, o que é meu e o que é do mundo, né? Eu consigo projetar no objeto aquilo que na verdade é meu. Então eu atribuo ao objeto aquilo que está na minha cabeça só. Tá? Eu atribuo ao outro uma característica que é minha. Só que eu recalco essa característica. Eu quero rejeitar essa característica em mim e eu, para isso, eu atribuo. Só que eu não sei elaborar do tipo, eu identifico uma característica, isso é inconsciente, eu identifico uma característica em mim que eu rejeito. Só que eu não consigo elaborar isso. Sabe? Simplesmente recalcar isso é muito difícil e eu não consigo converter isso em outra fonte de prazer. Né? Então eu atribuo ao outro essa característica que eu rejeito em mim mesmo. Tá? Nesse trecho aqui fica mais claro isso. O mecanismo que a ordem totalitária põe a seu serviço é tão antigo quanto a civilização. Os mesmos impulsos sexuais que a raça humana reprimiu souberam se conservar e se impor num sistema diabólico, tanto dentro dos indivíduos quanto dos povos, na metamorfose imaginária do mundo ambiente. O indivíduo obcecado pelo desejo de matar sempre viu na vítima o perseguidor que o forçava a uma desesperada e legítima defesa. E os mais poderosos impérios sempre consideraram o vizinho mais fraco como uma ameaça insuportável antes de cair sobre eles. Que é uma coisa curiosa, né? Se o seu vizinho é mais fraco, por que ele é uma ameaça a você? Né? Ele seria uma ameaça, ele seria mais forte. Mas não, você se reconhece como fraco, mas você não quer admitir que você é fraco. Então você atribui ao outro a força. Você quer a fala que o outro é que está te perseguindo. Para você não admitir que você é que é um fraco. Quem é escolhido para inimigo é percebido como inimigo. O distúrbio está na incapacidade de o sujeito discernir no material projetado entre o que provém dele e o que lhe é alheio. Então, esse que é o mecanismo que o Freud vai chamar de falsa projeção e o Adorno ele vai resgatar também. Né? Boa parte do ódio que você coloca em qualquer grupo que é odiado, ele vem de uma característica que você recalca em você mesmo. Muitas delas atribuídas à sexualidade. Então, eu afirmo, determinado grupo, os gays são pedófilos, os gays são devassos sexuais, gays só pensam em sexo. É uma acusação muito, muito comum que se faz. Né? Gay só pensa em, em,
em sexo. O gay quer fazer sexo o tempo todo. Se pudesse, ficava fazendo sexo o dia inteiro. Por que que a pessoa pensa isso? Porque, no fundo, ela gostaria de ficar fazendo sexo o dia inteiro. Só que é feio admitir um negócio desse. Então, ao invés de eu recalcar, de eu elaborar, dizer, não, eu não quero, não é meu isso, né, de ficar querendo fazer sexo o dia inteiro, vou fazer alguma forma de arte, assim, para poder liberar esse meu impulso, alguma coisa assim. Você não consegue fazer isso, você não tem uma forma saudável de você elaborar essa energia sexual. Então, como é que você faz isso? Você atribui ao outro essa característica que você rejeita, que é uma maneira de você se livrar, percebe? Você pode se livrar de uma característica que você rejeita de duas formas. Ou elaborando, realmente pensando sobre ela, realmente refletindo sobre essa conduta e querer mudar. Ou, simplesmente, o que é mais fácil é jogar pro outro. Falar, não, isso daí não sou eu que faço. Isso daí quem faz é o outro. Eu não sou um devasso sexual. Quem é devasso sexual é o gay, é o trans. Eles é que ficam só pensando em sexo o dia inteiro. Eu não. Então, isso que é a falsa projeção, essa incapacidade nossa de refletir sobre nós mesmos, de elaborar as coisas que a gente tem que elaborar, de transcender para ter uma vida boa em sociedade, é mais fácil jogar para o outro a culpa. Né? Você se livra das coisas, né? É mais fácil jogando para o outro. Mais ou menos na velha máxima, né? O que é mais fácil? Você reciclar o lixo ou simplesmente jogar fora? Simplesmente joga fora, né? Manda o problema para o outro, assim, mesma coisa. Então, essa mente paranoide, essa mente doente, ela não consegue, ela projeta aquilo que está nela mesma. Só que o que, que muitas vezes uma mente paranoide tem dentro? Vento. É muito comum isso. Né? A pessoa projeta, ela joga para o mundo uma culpa que, na verdade, é dela. Ela é uma fracassada, e aqui eu não estou colocando se a culpa do fracasso é dela ou se é do mundo. Mas normalmente vem isso, né? As pessoas paranoides, elas são pessoas fracassadas na vida, e elas projetam no outro a culpa pelo seu fracasso. Porque é muito difícil você se reconhecer como um fracassado. Você não consegue fazer isso. Você não vai admitir que a sua vida é um fracasso, que você não conseguiu elaborar, que você não tem talento, que você é feio, que você é burro. Você não consegue elaborar isso. É muito difícil você aceitar o seu fracasso. É muito mais fácil, é muito mais saudável na sua cabeça, né, jogar a culpa do seu fracasso no outro. Tá? Então, seja na megalomania, né, ou seja, que é essa mania de grandeza, ou na mania de perseguição, né, a gente faz uma leitura de mundo muito peculiar. Eu não sei se vocês têm algum amigo que tenha mania de perseguição, cara. Eu tenho, cara. É trash, né? Cara, não interessa o que aconteça no mundo. Né? Tudo o que acontece no mundo é uma conspiração contra ele. E cada novo evento... É impressionante, cara. Cada novo evento que aparece, o cara consegue colocar isso dentro daquele sistema de mundo que ele já elaborou, porque todo mundo, né, é tudo que existe no mundo, é uma conspiração contra ele, né? E não interessa o que aconteça no mundo, ele sempre vai interpretar aquilo que acontece no mundo como mais um indício de que todo o mundo está contra ele, tudo consiste numa conspiração contra ele. É muito difícil lidar com gente assim, cara. É muito, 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 muito terrível. Então, aí você fala, cara, tá, ok, né? Vamos assumir, né, que as pessoas estão te perseguindo, tal. O que, que você pode fazer para as pessoas pararem de te perseguir? Aí você percebe que ele não tem nada para contribuir pro mundo. É tipo, tá, vamos lá, né? Mostra o seu valor, vai lá, sei lá, funda uma empresa, termina a faculdade, faz alguma coisa de útil, né, para você mostrar o seu valor para as pessoas. Que aí elas vão parar de te perseguir, né? Não, eu não consigo terminar a faculdade porque tem fulano que tá me perseguindo, eu não consigo montar uma empresa porque tem o Beltrano que tá me perseguindo. Tipo, não interessa qual a sugestão de atitude que você dê pra ele, assim, ele nunca vai conseguir fazer nada enquanto ele não eliminar todo mundo que tá perseguindo ele. Ou seja, a humanidade inteira. E quem tem delírio persecutório, né, acredita que a humanidade inteira realmente tá conspirando contra...
contra ele. Cara, é impressionante o quanto que uma pessoa com mania de perseguição, ela realmente, ela consegue elaborar toda uma paranoia, toda uma narrativa, né, que justifica que o que acontece é que o fracasso dela é culpa do outro, nunca dela, porque ela não consegue. É muito difícil. Isso a gente tem que ser honesto. Né? É muito difícil a gente aceitar que o nosso fracasso é a nossa culpa, ou pelo menos tem uma parcela de culpa nossa. É muito mais fácil a gente jogar essa culpa pro outro. Tá? Só que tem uma outra questão também, né? Cada um tem a sua paranoia. Ninguém aqui é inocente, né? Todo mundo culpa alguém por algum fracasso nosso na vida, nem algum, em maior ou menor grau. Então, todo mundo tem algum grauzinho de paranoia. Né? Só que é difícil, não é fácil você elaborar todo esse sistema de mundo, né, que justifica todo o seu fracasso em função da perseguição que você sofreu em relação a outra pessoa. Né? Então, a gente costuma brincar que o paranoide nunca está sozinho. Ele sempre se une a outro paranoide. Já ouviram aquela história de que só um louco entende outro louco? Não sei se vocês já repararam que louco anda tudo em bando, assim. Eles nunca andam sozinhos. Eles sempre estão arrebanhando mais louco pra poder fazer parte da turma. E isso, cara, é reforçador. Porque, tipo, um louco vai reforçando a loucura do outro, assim, cara. E, tipo, aquilo vira um rebosteio, assim, cara. Que, cara, nunca mais você vai conseguir tirar esse nó todo. Né? Você deve conhecer algum grupo, algum tipo de pessoa que vai nesse sentido. Ou seja, os paranoides, eles vão sempre se juntando, né? Talvez até renegando um pouquinho da sua paranoia para fazer ela se encaixar com o sistema do grupo. Tá? Então, os paranoides, eles vão se engajar num grupo pseudocientífico, né? Porque grupos pseudocientíficos também têm essa característica paranoide de interpretar o mundo todo como uma grande teoria da conspiração, né, que existe uma verdade oculta que a gente não consegue perceber e que tudo é uma conspiração porque a gente não consiga perceber essa verdade. Né. Sistemas políticos também podem entrar nessa onda. Né. Existem vários sistemas políticos aí baseados em teorias da conspiração, nessa ideia de que as coisas só não estão dando certo porque tem um determinado grupo que está atrapalhando e que, portanto, esse grupo tem que ser eliminado. Tá? Então, os paranoides, eles vão sempre se unindo em grupinhos. Tá? O auge desse processo é quando aparece o paranoide Mor, quando aparece o Führer. Então, o Führer, ele definitivamente, ele encarna todo esse ideário de teoria da conspiração, né, de que tudo no mundo está errado. Por quê? Porque existe toda uma conspiração no mundo contra ele, e que, portanto, toda essa ordem do mundo tem que ser retraçada, tem que ser ressignificada. Então, determinados grupos têm que ser eliminados, né? Determinados sistemas políticos, econômicos, sociais têm que ser retrabalhados, tá? Porque todo mundo, de repente, se juntou para acabar com a vida do Führer. Portanto, cabe a ele lutar contra esse sistema, juntamente com todas as pessoas paranoides que estão ao lado dele, né, que também vão partilhar dessa paranoia, que vão partilhar desse mesmo sistema de achar que tudo que existe é uma conspiração para destruí-lo. E aí vem um problema que realmente existe, um problema que é real. Né? A noção de verdade. A gente discutiu isso em astronomia, mas a gente retoma aqui um pouco. A noção de verdade realmente é um negócio difícil de ser formulado. O que é a verdade? Qual é a verdade? Onde é que está a verdade? Eu consigo realmente demonstrar, por A mais B, que não existe essa conspiração? Até posso achar indícios dela. Mas, tipo, demonstrar realmente que ela é falsa, a gente nunca consegue. É daí que o paranoide tira essa força. Fala, tá vendo? Você não consegue provar que eu tô errado. Portanto, eu tô certo. Então, já que é difícil a gente encontrar o que é realmente a verdade, o que é realmente o pensamento válido, o paranoide, ele reivindica o direito de ter a sua teoria como válida.
A gente vê isso, por exemplo, no terraplanismo. Então, as pessoas que seguem pseudociências, elas reivindicam o direito de terem a sua terraplanismo, astrologia, né? Qualquer pseudociência que você conseguir pensar. Ele reivindica o direito de ter a sua hipótese tomada como válida tanto quanto qualquer outra. Do tipo, ah, você vai falando aí, você vai dando aula de astronomia aí, mas você tem que falar da astrologia também, porque eu acredito em astrologia, a gente tem que falar sobre isso também, né? O paranoide, ele acredita que o seu sistema é válido, porque, tipo, na cabeça dele é válido, né? Ele interpreta o mundo todo assim. Então, ele reivindica esse direito, que aquilo que ele considera como ciência, aquilo que ele considera como sociologia, tem que ser utilizado na explicação, né? Você tem que ouvir os dois lados do debate. Essa é a ideia, que é sempre jogada. Tá? Só que, de novo, como a argumentação do paranoide é irracional, não existe debate, não é possível um debate, percebe? É, se você tem um lado racional e um lado irracional, cara, o debate se torna impossível, porque você não consegue demover argumentos irracionais com argumentos racionais. É um trabalho muito mais longo que é necessário. E essa paranoia coletiva, ela surge da onde? Justamente desse chamado pensamento massificado. Esse pensamento, essa sociedade que reduz o trabalho à técnica, que extirpa o trabalho intelectual, né, que extirpa a subjetividade, né, que extirpa de nós a capacidade de refletir sobre nós mesmos, né, essa sociedade é que ela vai produzir, né, indivíduos paranoides aqui e ali, e isso vai crescendo, essa população que é incapaz de pensar sobre si própria, né, vai crescendo até que eventualmente surge um Führer que vai encarnar todo o pensamento paranoide que já estava todo ali na cultura, tá? Sempre lembrando, né, esse processo ele pode se repetir várias vezes ao longo da história da humanidade, tá? Sempre em momentos em que a gente é extirpado da nossa capacidade de reflexão sobre nós mesmos, né, a gente embarca em sistemas cognitivos paranoides só esperando que apareça um Führer para nos comandar, né? Porque quando a gente está na paranoia sozinho, a gente, olha que interessante, a gente se sente sozinho, né? Mas quando aparece o Führer, né, o Führer que partilha da nossa paranoia, cara, é o auge, assim, né? Ai, graças a Deus, apareceu alguém que me compreende. Aí você vai adorar o cara. Porque ele entende o seu sistema paranoide de mundo. Esses traços dos judeus, né, na mentalidade paranoide, eles é que vão ser os mais odiados. Tá? Por quê? Olha que interessante. Pensa numa pessoa, pegando um exemplo atual, né? A gente odeia quem não trabalha. A gente odeia quem vive de renda, porque quem não trabalha é vagabundo, né, e todo mundo tem que trabalhar, eu trabalho pra caramba, e como assim existem pessoas que não trabalham, né? Então, quando aparece, por exemplo, uma pessoa que vive de auxílio emergencial, que vive de Bolsa Família, alguma coisa assim, né, eu vou odiá-la. Eu vou odiá-la por quê? Porque eu trabalho pra viver. Eu dou um duro danado. Como assim tem gente que não trabalha e ganha dinheiro? Né? Eu odeio isso. Odeio gente que trabalha, que não trabalha e, mesmo assim, consegue ganhar dinheiro com isso. Tá? Esse ódio é uma falsa projeção. Porque, no fundo, o sonho de todo mundo é justamente esse. Ganhar dinheiro sem trabalhar. Não é. Tem coisa melhor? Os judeus, eles ao longo da história, eles conseguiram realizar esse sonho, né, vivendo de capital especulativo, né? Então você monta uma empresa, você investe na bolsa e tal. O que é você investir na bolsa, ter investimentos? É justamente ganhar dinheiro sem trabalhar, né? No momento em que eu invisto dinheiro, vou viver dos juros, vou viver dos rendimentos desse dinheiro, é o dinheiro que está trabalhando para mim, ao invés de eu trabalhando pro dinheiro, né?
Ao longo da história, os judeus conseguiram desenvolver muito bem esse tino com dinheiro. Então, a gente odeia o judeu por isso. Né? Porque o judeu realiza, na nossa cabeça, pelo menos, o judeu realiza esse nosso sonho que a gente não consegue fazer. Né? O judeu realiza esse sonho de poder viver de renda, de poder ganhar dinheiro sem trabalhar. Né? Aí você pergunta, tá, mas você também poderia fazer isso, né? Você também poderia ganhar dinheiro sem trabalhar. Se você começasse a investir, né? Se você começasse agora a investir e tal, aí você conseguiria, né? Ah, não, mas isso é muito difícil, eu não consigo, eu tenho muita dificuldade e tal. A gente mais adora fazer é dar desculpa, né? O que é mais fácil? Trabalhar duro para poder juntar dinheiro para um dia poder viver de renda ou reclamar? É muito mais fácil reclamar. E é muito mais fácil também odiar. Por quê? Olha que louco. Né? Se eu tenho alguma coisa, eu amo essa coisa. Tá? Só que eu posso desejar também coisas que eu não tenho. Coisas que me são alheias. Né? E tem coisas que para mim são inatingíveis. Eu nunca vou conseguir viver de renda. Nunca, eu vou ser um fracassado o resto da vida. Nunca vou conseguir viver de renda. Nunca vou realizar esse sonho que o judeu realizou. Então, a única maneira de eu ter, de alguma forma, esse sonho para mim, pasmem, é odiando esse sonho. É por isso que a gente odeia gente rica. Porque é uma maneira paranoide de participar da vida de um rico. Eu nunca vou chegar a ser rico. Mas pelo menos eu tenho algo dentro de mim. O ódio pelo rico. Eu nunca vou chegar a ser tão bem sucedido quanto um judeu. Mas pelo menos eu tenho uma parte desse sucesso. Que é o ódio contra esse sucesso. Não sei se vocês já viram casais disfuncionais, isso acontece muito. Né? Casais disfuncionais, aquele momento que a gente está brigando muito assim, e que um começa a provocar o outro, começa a provocar ódio no outro para poder chamar atenção. Né? O ódio e o amor, eles são muito mais próximos do que a gente imagina. Né? Então, ter o ódio dentro de mim, pelo menos eu tenho algo do outro ainda dentro de mim. Cara, isso é muito trash. Mas é bem isso que a gente faz. Né? Eu recalco aquilo que eu não tenho através do ódio. Porque pelo menos odiando aquilo, de alguma forma, faz parte de mim. E outra coisa que a gente mais odeia, o que a gente mais odeia no judeu? Uma virtude que definitivamente a gente não tem. A espera. Nós somos seres com pressa. A gente quer ficar rico rápido. A gente quer ficar rico sem trabalhar, de preferência. Né? Ganhando auxílio, alguma coisa, em qualquer coisa. Ganhando na Mega Sena. Né? A gente não quer trabalhar duro para ganhar dinheiro. E se tem uma coisa que é a marca dos judeus, é a capacidade de esperar. Até agora os caras estão esperando o Messias. Eles sonham com isso até hoje. Então, um judeu sabe esperar. Isso é o que mais desperta inveja na gente. Tá? É o que mais desperta ódio. Tá? Sétimo ponto. Eu sei que eu vou passar um pouquinho do horário, pessoal, mas essa aula ficou bem grandinha mesmo, mas eu acho ela importante ela ser concluída. Tá acabando, tá? Prometo. Sétimo ponto é o que eu acho que é o que coroa todo o pensamento. É a chamada mentalidade do ticket. O que significa isso? O Adorno usa a palavra ticket, que é a lista de candidatos da eleição norte-americana. É esse o termo que eles usam, assim, a cédula eleitoral. Né? Eles chamam de ticket. Tá? Que você tem ali a listinha de candidatos para escolher, e normalmente você tem uma listinha para cada partido. Então, a gente vai traduzir aqui, né, o que o Adorno chama de mentalidade do ticket, como pensamento polarizado. Tá?
Então, o pensamento bipolar, do tipo, ou você é meu amigo ou você é meu inimigo. Isso a gente conhece bem do nosso cotidiano. Cita essas palavras do Adorno aqui. Na era do vocabulário básico de 300 palavras, a capacidade de julgar e com ela a distinção do verdadeiro e do falso estão desaparecendo. Ou seja, conforme o tempo passa, nós estamos emburrecendo, né? Toda a nossa intelectualidade foi roubada de nós, né? O nosso pensamento realmente está sendo atrofiado, né? Então, à medida que o nosso pensamento vai atrofiando, tudo aquilo que é diferente, tudo aquilo que eu não consigo compreender, eu odeio. Já que eu não consigo elaborar, eu perdi essa capacidade de auto-reflexão. Né? Tudo aquilo que não se encaixa no meu sistema de mundo, eu que também tenho esse sistema paranoide de mundo, tudo aquilo que não se encaixa no meu sistema de mundo, eu odeio. Eu odeio, eu classifico, eu rotulo. Né? Ou você é meu amigo, ou você é meu inimigo. Não existe um meio termo. Tá? Bem, esse mundo que a gente vive hoje, vocês compreendem bem o que eu quero dizer. Nesse sentido, nesse mundo do rótulo e da classificação, né, quando aparece um Führer, quando aparece um líder totalitário, ele não faz muito além de simplesmente executar uma sentença que ela já foi dada pelas pessoas. No fundo, o Führer, ele não é a causa. A gente acha que o Führer é a causa do ódio. Não. O Führer é a consequência do ódio. O Führer só foi colocado lá porque as pessoas estavam com ódio e enxergaram no Führer a possibilidade de executar a solução final para esse ódio, a eliminação dos indesejados. Tá? Uma coisa que o Luc Ferry ele fala em um momento, a gente vai ver isso mais para frente, acho que a próxima aula. Uma citação dele que ele diz assim: não estariam eles dizendo bem alto o que muitos pensam baixinho? Então, quando a gente vê o Führer fazendo declarações de ódio, a gente fala, nossa, que horror, né? O cara falando um negócio desse. Mas, no fundo, todo mundo pensa daquela forma. E, aliás, foi por isso que colocaram ele lá. Porque não tem coragem de expressar essa forma que você pensa no seu cotidiano e elege alguém que encarna essa forma de pensar, que promete executar aquilo que você sempre teve vontade de fazer, matar todos os indesejados. Essa é a característica da sociedade de massas, essa supressão da capacidade autorreflexiva. Você não consegue mais pensar por você próprio, você não consegue mais pensar no absurdo que você está perpetrando. Então, as decisões que a gente toma, elas não são mais o resultado assim, dessa complexidade que a gente faz assim, entre o ego e o superego, do tipo, será que eu devo fazer isso? Será que eu não devo? Esses dilemas, né, que o Adorno coloca, o dilema do Hamlet, né, ser ou não ser, essa é a questão, essa coisa da gente ter esse dilema existencial, né? Não existe mais isso. Todas as decisões, todas as nossas vontades já foram ditadas por outras esferas. Né? Nossa individualidade ela foi suprimida. Então, eu listei alguns aqui para vocês. A empresa, a celebridade midiática, a igreja, o partido político, a associação, a universidade. Todos eles já disseram como você tem que pensar. Né? Nada, né, é original seu. Eu fiquei muito assustada um dia, eu estava fazendo um trabalho para filosofia sobre o papel da vontade em Schopenhauer. O que eu fiz? Eu peguei um texto do Schopenhauer e saí distribuindo assim para a galera assim, no meu andar ali na FAED, pedindo para eles responderem algumas perguntas sobre o papel da vontade. Ou seja, o que é a sua vontade? Em que medida a sua vontade te impulsiona a agir no mundo, como é que você lida com o conflito entre a sua vontade e a vontade do outro, né? Questões assim gerais, metafísicas assim, sobre o papel da vontade na nossa vida. E eu fiquei muito impressionada quando eu vi alunos e professores respondendo esse questionário dizendo que não existe vontade própria. Que aquilo é tudo uma ilusão, né? Que tudo que a gente intitula como a nossa vontade
ela na vontade, na verdade, é a vontade de todas essas esferas aí. A gente acha, na nossa paranoia, que é nossa, mas não. É a vontade da igreja, é a vontade da celebridade, é a vontade do partido político, é a vontade da universidade. Né? Cara, isso me assustou demais, assim, do tipo... Se dentro da universidade, que é considerado... Não diz que é, eu disse que é considerado o centro de formação do saber, né? As pessoas não acreditam mais na possibilidade da autorreflexão do indivíduo. As pessoas realmente acreditam, né, que elas não são ninguém, que elas não são um indivíduo, que elas são parte de uma classe, né? Por isso que o Adorno faz essa crítica a essa ideologia de classe, né? Se você não acredita mais na sua individualidade dentro da universidade, você não acredita mais que existe pensamento autônomo, você que está dentro da universidade, você não acredita mais na possibilidade de um pensamento autônomo, como é que o caboclo semi-analfabeto ali na rua vai ter, cara? Como é que você espera que um cara de uma sociedade massificada tenha pensamento autônomo? E aí a gente fica o tempo todo dizendo, você não pode seguir o Führer, você tem que desenvolver o pensamento autônomo, você tem que pensar sobre si mesmo. Cara, nós estamos dentro da universidade, a gente não faz isso. Nós nos consideramos classe. Nós exercemos um pensamento de classe. Nós não acreditamos no pensamento autônomo. E a gente exige isso do outro. Tem um pinguinho de instrução ou nem isso. Não tem como. Né? Essa equação não tem solução. Professora, mas é verdade. A gente não tem realmente uma vontade própria. Se não existe, se efetivamente não existe vontade própria, ela tem que ser inventada. Mas essa é a ideia. É a única maneira, é isso que o Adorno vai colocar, é a única maneira da gente tentar superar qualquer forma de preconceito, racismo, antissemitismo, parará. Né? É o exercício da individualidade, é o exercício do pensamento autônomo. Né? Não deixar que outra pessoa decida por nós. Que nós consigamos desenvolver a nossa subjetividade. É nisso que ataca a cultura de massas. A cultura de massas ataca justamente esse seu sentimento de individualidade. E está muito enganado quem acha que a universidade serve para renegar a cultura de massas. Porque dentro da universidade a gente aprende que a gente faz parte de uma classe. A gente aprende sobre a luta de classes. A gente acha que isso é emancipador. Você está só trocando 6 por meia dúzia, percebe? Você está só trocando a ideologia de que somos todos uma massa, que é o que é feito pela mídia, pela ideologia de que nós somos classes. Que nós não somos indivíduos com vontade própria. A gente age de acordo com interesses de classe, que a gente tem que agir de acordo com interesses de classe. Esse pensamento não é emancipador. É o que o Adorno vai chamar de pseudo-emancipador. Ele só está trocando um sistema por outro. Ele só está trocando um excremento de estimação por outro. As coisas estão horríveis porque tem esse excremento no poder. A hora que vier o outro excremento vai melhorar. Uhum. Senta lá, Cláudia. Senta lá achando que é só trocar o líder do poder que vai acabar todo o racismo, vai acabar toda a homofobia. Senta lá. Não vai. Vai só dar um tempo. Daqui a pouco ela volta. E outra coisa também, né, essa noção de que a gente tem que se posicionar também, né? Passando bem brevemente, assim, a ideia de que, tipo, você tem que se posicionar, você não pode ser isentão e tal. Cara, em que medida a gente pode realmente se posicionar se a gente não tem informação suficiente sobre as coisas? Você realmente sabe tudo sobre o que tá rolando em política, em economia e tal, pra você realmente fazer um posicionamento que vale a pena? Ou você tá sendo só um palpiteiro? Cuidado pra não confundir, né, post de Facebook com posicionamento, com reflexão política. A gente tem feito muito isso. E aqui eu coloquei em verde porque é uma reflexão minha, tá? Isso não tá no Adorno, né? Fiquei pensando, cara, o fundador, assim, da filosofia moderna, cara, que é o Descartes, né? Qual é o raciocínio dele? É o penso, logo existo. Então, o Descartes, primeiro, ele tem uma dúvida, ele tá com aquela cabeça cheia de ideias, assim, ele tá cheio de dúvidas, e aí ele coloca-se que a primeira certeza que ele tem é a de que ele existe. E aí, se você for ler o discurso do método, as meditações e tal, é a partir da certeza de que ele existe que
que ele vai derivar, por exemplo, a existência de Deus e a existência do mundo material. Então, olha que interessante. Para o Descartes, o indivíduo vem primeiro. É a partir da certeza da existência do indivíduo que ele tira a certeza da existência de Deus e a certeza do mundo, da existência do mundo material. Então, toda a história da filosofia ocidental recente, ela se firmou nisso, sobre o primado do indivíduo. Na verdade, isso vem antes do Descartes, mas o Descartes é que vai realmente encarnar esse ideal. A gente sempre frisou a ideia de que a gente tem que ter um pensamento autônomo, que o pensamento autônomo vem antes do mundo material, ele vem antes da religião, para o Descartes. E a gente recalca tudo isso. Ah, não. A gente tem que se comportar como uma classe. A gente tem que exercer o nosso dever de classe. Você não é uma classe. Você é um indivíduo. E enquanto você continuar achando que você é uma classe, você vai continuar exercendo o pensamento de rebanho. Só vai mudar o Führer. Mas o pensamento bipolarizado sempre vai estar ali, né? Então é isso que é a raiz do antissemitismo. É esse pensamento bipolarizado, é esse sujeito que permite que outra pessoa pense sobre ele. O sujeito que permite que outra pessoa diga o que ele tem que pensar. Tá? É esse que a gente tem que ficar sempre alerta, né? A gente tentar exercer um pensamento autônomo. E se não for possível, bicho, dá teus pulos, né? Inventa um jeito de pensar autonomamente. Tá? E aí, o ponto importante que ele fala, né? Essa nossa ilusão. Não, o problema é o Führer que está no comando. A hora que a gente trocar o Führer, vai dar tudo certo. A gente vai voltar a ser feliz, né? Olha o que o Adorno diz. Mas a passagem dessas condições a uma situação mais humana não poderá ocorrer porque o bem e o mal conhecem o mesmo destino. A liberdade oferecida pelo ticket progressista é tão extrínseca às estruturas de poder que resultam necessariamente das decisões progressistas quanto é a hostilidade dos judeus ao trust químico. É verdade que os indivíduos psicologicamente mais humanos são atraídos pelo ticket progressista. Contudo, a perda progressiva da experiência acaba por transformar os adeptos do ticket progressista em inimigos da diferença. Não é só o ticket antissemita que é antissemita, mas a mentalidade do ticket em geral. Mas, se o ticket progressista tende para algo pior do que o seu conteúdo, o conteúdo do ticket fascista é tão vazio que ele só pode ser mantido de pé como um sucedâneo do melhor graças aos esforços desesperados dos logrados. Tentar interpretar aqui o que ele está dizendo. Ele fala o ticket progressista, quer dizer, aquelas pessoas que vão mais, né, na questão de direitos humanos, vamos imaginar assim. Eu não queria usar a palavra, mas estou vendo que eu não vou ter que usar, né? Quando ele fala aqui o ticket progressista, a gente poderia identificar com o pensamento de esquerda, né? E quando ele fala o ticket fascista, a gente poderia identificar com o pensamento de extrema direita. Tá? Porque tem vários tipos de direita e vários tipos de esquerda, mas pensando assim, de uma forma bem estereotipada mesmo. Né? E olha o que ele coloca. Né? É verdade que os indivíduos psicologicamente mais humanos são atraídos pelo ticket progressista, ou seja, as pessoas que psicologicamente são humanas, elas se preocupam com o outro, elas não são fascistas. Né? Contudo, né, é possível sim que a mentalidade progressista também seja inimiga da diferença. Mas daqui a pouquinho vou falar sobre isso. Não é o ticket antissemita que é antissemita, mas a mentalidade do ticket em geral. Ou seja, a origem do antissemitismo não é a direita. Não é o político fascista. A origem do antissemitismo e de qualquer outro racismo, você for pensar, é esse pensamento bipolar. Porque todo pensamento que fala do nós contra eles, percebe? Coloca essa barreira entre o que é o meu e o que é o diferente. Enquanto esse modelo de pensamento de nós contra eles não for superado, a gente só vai dar um tempo nas recaídas da barbárie. Mas elas sempre vão voltar. Enquanto a gente não parar de pensar, né, em termos de mocinhos e bandidos, enquanto a gente não parar de achar que o mundo é dividido em mocinhos e bandidos, a barbárie nazista vai sempre retornar.
Só pode dar um tempo, mas ela vai retornar. Enquanto a gente não perceber que ninguém aqui nesse mundo é mocinho ou bandido, que somos todos seres humanos, cheios de qualidades, cheios de defeitos, a barbárie nazista vai voltar. É verdade que algumas pessoas têm mais qualidades, outras pessoas têm mais defeitos. E é verdade, inclusive, que existem pessoas que só têm defeitos. Mas não existe uma única pessoa que só tenha qualidades. Existe pessoa que só tem defeito. Mas não existe gente que só tem qualidade. Isso não. Então, vamos parar de idolatrar também certas pessoas achando que elas são santas. Que elas não têm defeitos, que elas são a salvação. Não são. Tá? Mas aí o Adorno faz uma ressalva. Né? Sim, né? Realmente, né? A mentalidade progressista, ela pode tender para o fascismo. Ela pode ser antissemita, né? Mas a mentalidade fascista é fascista, pronto, acabou. Do tipo, a mentalidade progressista é menos pior do que a mentalidade fascista. Ela pode, eventualmente, ser uma escolha? Pode. Mas é isso que a gente tem em mente, de que ela não é a salvação. Tá? Porque a ideia, né? Ser menos fascista não significa ser antifascista. É, ou seja, no momento que você é essa mentalidade progressiva, progressista, você ainda está com o pensamento bipolar. E é esse pensamento bipolar que é a origem, né, do nós contra eles, desse pensamento que não consegue pensar o diferente. Tá? Coloco aqui para vocês duas sugestões de vídeos. A primeira dele é um jornalista norte-americano, que é o Jonathan Pai, falando sobre os motivos que levaram à vitória do Trump, que você pode, trocando as personagens, né, tentar entender também um pouco do que aconteceu no Brasil, a partir dessa explicação dele. Tá? E um outro documentário bem interessante também, não sei se vocês conhecem, do Wilson Simonal. Tá? Pouca gente, nos dias de hoje, sabe quem foi o Wilson Simonal e sabem como foi a vida dele em relação a essa disputa entre direita e esquerda no Brasil. Né? Só dando um spoilerzinho, eu não sei se foi o Chico Anísio, que eles aparecem ali, né? Várias pessoas se entrevistando aí, falando sobre a vida do Wilson Simonal. Não lembro se foi o Chico Anísio, mas aparece essa frase ali, né? Dessa briga de direita e esquerda no Brasil, que eu achei que, tipo, definiu, assim. Ele falou, se a direita é perversa, a esquerda é intolerante. Cara, que eu achei, assim, demais, assim. A definição, assim. Cara, sim, existe o pior e existe o menos pior. Mas o menos pior não necessariamente é bom. É uma coisa que a gente tem que ficar atento nesse sentido. E aí, para finalizar, eu cito um trecho de um outro livro do Adorno, que é uma coletânea de textos chamada Educação e Emancipação, que ele vai fazer reflexões sobre como deve ser o processo educativo. Tá? São, na verdade, conferências, né, ou entrevistas que ele deu, e um desses textos desse livro, Educação e Emancipação, é um texto chamado Educação após Auschwitz. Eu costumo brincar dizendo que tudo o que você precisa saber sobre educação está neste parágrafo. Você não precisa ler sequer o texto inteiro. É só isso aqui que você precisa saber sobre educação. Tá? As professoras da turma da licenciatura, assim, me odeiam quando eu falo esse negócio. Mas, cara, esquece tudo, esquece Piaget, esquece todo esse monte de livro aí que vocês podem ler sobre educação. É só este parágrafo que você precisa saber sobre educação. Se você conseguir fazer isso, já tá bom demais. Ele diz assim, a exigência de que Auschwitz não se repita é a primeira de todas para a educação. De tal modo, ela precede quaisquer outras que creio não ser possível nem necessário justificá-la. Não consigo entender como até hoje mereceu tão pouca atenção. Justificá-la teria algo de monstruoso em vista de toda a monstruosidade ocorrida. Mas a pouca consciência existente em relação a essa exigência e as questões que ela levanta provam que a monstruosidade não calou fundo nas pessoas. Sintoma da persistência e da possibilidade de que se repita no que depender do estado de consciência e de inconsciência das pessoas. Qualquer debate acerca de metas educacionais carece de significado e importância
frente a esta meta, que Auschwitz não se repita. Ela foi a barbárie contra a qual se dirige toda a educação. Fala-se da ameaça de uma regressão à barbárie, mas não se trata de uma ameaça, pois Auschwitz foi a regressão. A barbárie continuará existindo enquanto persistirem no que tem de fundamental as condições que geraram essa regressão. É isto que apavora. Então é isso que o Adorno vai colocar. Qual é a função da educação? Impedir que Auschwitz se repita. Só isso. Se a gente conseguir fazer isso com a humanidade, já terá sido um grande ganho. E ao longo do texto, né, do antissemitismo, ele vai explorando, né, tudo aquilo que produziu a todos os fatores, como a gente viu na aula de hoje, todos os fatores que conduziram ao surgimento do antissemitismo, que culminaram no horror de Auschwitz. Então é só isso que a gente tem que fazer como civilização, né? Impedir que esse horror se repita. Tá? E pensando aí em todos os pontos que foram levantados aí ao longo da aula, né, que deveriam ser cumpridos para que esse horror não se repetisse. Ok? Conseguimos. Tá? Passei bastante do horário, crianças, mas realmente essa aula ficou um pouquinho grande. Né? Alguém tem alguma questão? Dou-lhe uma. Dou-lhe duas. Dou-lhe três. Então agradeço a presença de vocês, crianças. Agradeço a paciência também de terem ficado até esse horário. Tá? E boa semana. E estamos aí. Plantão amanhã, se alguém quiser, das 5 até as 7. E estamos aí na luta sempre, tá bom? Obrigada, crianças. Até sexta agora, né? Sexta para quem faz clima, tá bom? Até! Oi! É verdade, é verdade, é verdade. Falei besteira. Sexta não tem aula, não. Verdade.